Bom dia a todos, espero que estejam todos bem e com saúde. Hoje temos quórum de quatro diretores, no momento três diretores. O diretor Efraim deve se ingressar ao longo da reunião. Estamos, portanto, aptos a deliberar. O diretor Júlio encontra-se de férias essa semana. Portanto, declaro aberta a 27ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Temos alguns comunicados para o dia de hoje. O primeiro é que quinta-feira, agora, dia 30, às 17 horas, vamos realizar, de maneira virtual, a cerimônia de entrega do Prêmio ANEEL de Ouvidoria 2019. Esta será a terceira edição da premiação concedida pela ANEEL para as ouvidorias das distribuidoras que possuem as melhores estruturas de atendimento aos consumidores e aos melhores desempenhos de tratamento das reclamações registrada pelos consumidores na ANEEL. Então, convidamos a todos para acompanhar, para participarem da transmissão da cerimônia pelo canal da ANEEL no YouTube. Será quinta-feira, às 17 horas. Já na sexta-feira, dia 31, encerra-se o prazo de contribuições da consulta pública 40/2020, que objetiva obter subsídios para a revogação de atos normativos em atendimento ao decreto 10.139/2019, que dispõe sobre a revisão e consolidação de atos normativos inferiores a decreto. Informo também que está confirmado o nosso próximo encontro com analistas de investimentos do setor elétrico será na quinta-feira, dia 6 de agosto, às 15 horas, via plataforma Microsoft Teams. Esse já é o nosso tradicional encontro, que tratamos dos mais variados temas regulatórios com vistas a expandir o investimento em infraestrutura no setor elétrico brasileiro. Bom, seria esse os nossos informativos para o dia de hoje. E hoje nós vamos dar sequência à divulgação dos principais serviços da ANEEL para o cidadão. Então, hoje vamos apresentar o Centro de Documentação da ANEEL, o CEDOC. O CEDOC disponibiliza grande acervo sobre o setor elétrico, com milhares de obras produzidas dentro e fora da agência, como livros, periódicos, trabalhos acadêmicos, legislações e estudos de inventário hidrelétrico. Então, todo esse material está disponível para a sociedade. Então, mais informações sobre o CEDOC no vídeo a seguir, que estamos lançando hoje. Então, solicito à Secretaria-Geral que projete o vídeo sobre o nosso CEDOC. Na ANEEL, conhecimento tem caminho certo. O CEDOC, Centro de Documentação da Agência. No CEDOC, você encontra um grande acervo sobre o setor elétrico. São milhares de obras produzidas dentro e fora da ANEEL, como periódicos, trabalhos acadêmicos, legislações e estudos de inventário. Todo esse material está disponível para a sociedade na biblioteca virtual da ANEEL. Acesse a biblioteca do CEDOC dentro do site da ANEEL e consulte a base de informações utilizando os três tipos de pesquisa: consultar legislação, consultar acervo e busca combinada. Há também os atos do dia, publicados no Diário Oficial da União. Para mais informações, acesse o CEDOC da ANEEL também pelo e-mail cedoc@aneel.gov.br. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Na ANEEL, conhecimento tem caminho certo. O CEDOC, Centro de Documentação da Agência. No CEDOC, você encontra um grande acervo sobre o setor elétrico. São milhares de obras produzidas dentro e fora da ANEEL, como periódicos. Bom, obrigado. Acho que ficou muito bom o vídeo do CEDOC, esclarecendo essa preocupação que nós na ANEEL temos de ser didático na interação com a sociedade. Bom, senhores diretores, feitos os informes do dia de hoje, então dando sequência à nossa reunião,
submeto à aprovação dos senhores a ata da 20ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020, foi a reunião de terça-feira passada. Então, em votação. Aprovo a ata. Eu também aprovo a ata da reunião passada, 26ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL. Também aprovo a ata e, com todos concordando, declaro que a ata da 26ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020 foi aprovada por unanimidade dos votantes. Então, solicito que o secretário-geral apresente os pedidos de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida para o dia de hoje. Bom dia a todos. Informamos que a 27ª reunião pública ordinária, realizada hoje, 28 de julho de 2020, a pauta foi publicada com 18 itens. O bloco com 11 itens, do item 9 ao 18. Retirado de pauta, o item 8. Pedidos de sustentação oral e de preferência. Itens 3, 4, 5, 6 e 7. Informamos que os processos do bloco tiveram relatório, voto e os consequentes atos disponibilizados pela internet desde a quinta-feira passada. Na ordem de deliberação, primeiro os processos do bloco, dos itens 9 ao 18, e da sequência, os itens da pauta comum 1, 4, 3, 5, 6, 7 e 2. É o que tínhamos a informar, senhores diretores. Agradeço ao doutor Ricardo, nosso secretário-geral. Portanto, o item 8 está retirado de pauta. Assim, senhores diretores, submeto os itens do bloco para julgamento. Então, em votação, o bloco. Voto pela aprovação do bloco. Voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco. E proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 27ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Solicito ao secretário-geral que enuncie o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 1 da pauta, processo 48.500.0039.18/2020-58. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da minuta do edital e respectivos anexos do leilão de compra de energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existente de 2020, denominado Leilão de Energia Existente A1 de 2020, nos termos da portaria MME número 152/2019. Diretora relatora Elisa Bastos Silva. Bom dia a todos. Por meio da portaria MME 278, de 7 de julho de 2020, o Ministério de Minas e Energia incumbiu a ANEEL de promover, direta ou indiretamente, o leilão para compra de energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existentes, denominado Leilão de Energia Existente A-1 de 2020. Na 28ª sessão do sorteio público ordinário de 2020, o processo foi distribuído. Por meio da nota técnica 26 da SEL, de 21 de julho de 2020, a Secretaria Executiva de Leilão apresentou a minuta do edital e os respectivos anexos do leilão número 06/2020 e recomendou a abertura de consulta pública exclusivamente por intercâmbio documental entre 30 de julho e 14 de setembro de 2020, a fim de subsidiar a aprovação do edital. É o relatório. Procuradoria. Bom dia, senhor diretor-geral, senhora diretora relatora. No caso, apenas abertura de audiência pública e emissão de parecer, o que, se tornar necessário ao longo da audiência pública, poderá ser feito. Obrigada, procurador. Nos termos do artigo 2º da Lei 10.848, de 15 de março de 2004,
as concessionárias, as permissionárias e as autorizadas de serviço público de distribuição de energia elétrica do Sistema Interligado Nacional, SIM, deverão garantir o atendimento à totalidade de seu mercado mediante contratação regulada por meio de licitação. Conforme dispõe o parágrafo 11 desse dispositivo legal, estas licitações são reguladas e realizadas pela ANEEL, que pode promovê-las direta ou por intermédio da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Além disso, nos termos do artigo 19 do Decreto 5163, de 30 de julho de 2004, as licitações em tela se dão por leilões, observadas as diretrizes emanadas pelo Ministério de Minas e Energia. Nesse sentido, resta clara atribuição da ANEEL para, observadas as diretrizes estabelecidas pelo MME, promover o leilão de energia existente a menos um de 2020. Está prevista a competência do Ministério para a definição das diretrizes e nos termos do artigo 20 do Decreto 5163, de 2004, também resta cristalina competência da ANEEL quanto à elaboração do edital. Conforme estabelecido na portaria MME 278 de 2020, na realização do leilão a menos 1 de 2020, devem ser observadas as seguintes diretrizes. A sessão pública do leilão será realizada em 4 de dezembro de 2020. Os CCAR serão negociados na modalidade por quantidade de energia elétrica para energia proveniente de qualquer fonte. O suprimento de energia elétrica será realizado entre 1º de janeiro de 2021 e 31 de dezembro de 2022, ou seja, 2 anos de suprimento, como tem sido adotado desde o leilão A-1 de 2016. Na vigência dos CCARs, não haverá qualquer atualização do preço da energia elétrica comercializada, também conforme adotado desde o leilão A-1 de 2017. A sistemática do leilão será a mesma utilizada para o leilão A-1 de 2019, objeto da portaria da Secretaria Executiva do Ministério de Minas e Energia número 15, de 25 de setembro de 2019, que se trata basicamente de um leilão híbrido descendente com lance inicial de quantidade e preço e lances de preços em etapa contínua, cujo critério de parada se dá por inatividade. Os agentes de distribuição deverão apresentar suas declarações de necessidade de 26 de agosto a 4 de setembro de 2020. Conforme consta da nota técnica 26, de 21 de julho de 2020, as minutas de edital e dos contratos CCAR em apreço reproduzem basicamente os modelos adotados nos últimos leilões de empreendimento de geração de energia elétrica existente, aprovados por essa diretoria, especialmente aquelas relativas ao leilão de energia existente de 2019, o leilão A-1 de 2019, sendo adaptadas às diretrizes estabelecidas pelo MME quanto ao suprimento e à data de realização. Em razão dos prazos para a realização do certame, a consulta pública terá 46 dias de duração, com início em 30 de julho e término em 14 de setembro de 2020, o que atende ao artigo 9º, parágrafo 2º da Lei 13.848, de 25 de junho de 2019, que dispõe sobre a gestão, a organização, o processo decisório e o controle social das agências reguladoras. Passo, então, ao dispositivo de voto do exposto e, com base nos autos do processo 48.500.0039.18 de 2020, voto pela instauração de consulta pública exclusivamente por intercâmbio documental no período de 30 de julho de 2020 a 14 de setembro de 2020, visando colher subsídios e informações para o aprimoramento da minuta do edital e respectivos anexos do leilão de geração número 6 de 2020, denominado Leilão de Energia Existente a menos 1 de 2020, o qual se destina à compra de energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existentes. É o voto. Em discussão. Em votação. Acompanho a proposta de voto trazida pela diretora Elisa. Também acompanho a relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública no período de 30 de julho
de 2020 a 14 de setembro de 2020, visando colher subsídios e informações para aprimoramento da minuta do edital e respectivos anexos do leilão de geração número 6/2020, denominado leilão de energia existente A-1 de 2020, o qual destina a compra de energia elétrica proveniente de empreendimento de geração existente. Próximo item. Item 4 da pauta. Processo 48.500.005102/2012-59. Assunto. Resultados da consulta pública número 43 de 2019, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão do padrão de qualidade do serviço de geração de energia elétrica, prestado por concessionárias de usinas hidrelétricas alcançadas pela Lei número 2783/2013. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informo que há um pedido de sustentação oral para este item. Obrigado, senhor secretário-geral. Cumprimento aos diretores, doutor André, doutora Elisa, e ao procurador-geral da ANEEL, doutor Luiz Eduardo. Esse processo, ele foi escrito na pauta da semana passada e depois nós estávamos aguardando uma análise da Procuradoria, que chegou após a inscrição do processo, então não foi possível avaliar com profundidade todos os pontos trazidos pela Procuradoria. Adiciono também que tivemos uma reunião ontem com a Eletrobras e suas coligadas a respeito do tema, oportunidade em que foram trazidos também argumentações adicionais. A proposta de pautar esse processo antes do item 3 da diretora Elisa residia no fato de que o resultado dessa consulta pública eventualmente poderia ser considerado na revisão que vai ser trazida pela diretora Elisa. Entretanto, na análise que a Procuradoria fez, não seria possível incluir os resultados da consulta pública, os parâmetros no padrão de qualidade referente ao ciclo 2020-21. Nesse sentido, eu estou atendendo a solicitação da Eletrobras, Furnas e Chesf, no sentido de retirar o processo de pauta para, ao longo das próximas semanas, nos aprofundarmos no mérito da questão. Então, senhor secretário-geral, apenas para confirmar, estou retirando o processo de pauta. Ok, processo então retirado de pauta pelo relator. Solicito o secretário-geral que anuncie o próximo item. Item 3 da pauta. Processo 48.500.002899/2020-42. Assunto. Estabelecimento da receita anual de geração das usinas hidrelétricas em regime de cotas, nos termos da Lei número 12.783/2013, para o ciclo 2020-2021. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva, informo que há um pedido de sustentação oral para este item. Só um minuto, por gentileza. Os termos aditivos ao contrato de concessão de geração das usinas hidrelétricas que aceitaram a prorrogação das concessões com a alocação integral de suas garantias físicas de energia e de potência no regime de cotas, nos termos da Lei 12.783 de 2013, estabeleceram um regime de tarifa regulada em que essas usinas recebem a receita anual de geração RAG fixada pela ANEEL. Esse regime foi estendido para os prestadores temporários do Serviço de Geração de Energia Elétrica nos termos da Portaria 117 de 2013 do Ministério de Minas e Energia. As concessionárias com contratos de concessão celebrados mediante os leilões número 2 de 2014, 12 de 2015 e 1 de 2017 também receberam a RAG proporcional à disponibilização da garantia física de energia e de potência no regime de cotas. Por meio da Resolução Normativa número 818, de 19 de junho de 2018, foram aprovados os submódulos 12.1 e 12.4
dos procedimentos de regulação tarifária, referente às usinas cotistas da Lei 12783 e estabelecida a nova redação da Resolução 541 de 2013, que regulamenta a apuração da parcela de ajuste por indisponibilidade apurada ou desempenho apurado. A Resolução Homologatória número 2587, de 23 de julho de 2019, validou as receitas anuais de geração das usinas hidrelétricas em regimes de cotas, nos termos da Lei 12783, para o período de 1º de julho de 2019 a 30 de junho de 2020. Posteriormente, a Resolução Normativa número 856, de 7 de agosto de 2019, que aprovou o submódulo 12.2 do PRORET, regulamentou os procedimentos de reajuste da RAG. A Resolução Homologatória 2636, de 12 de novembro de 2019, fixou o valor da tarifa atualizada de referência para o ano de 2020. Por meio da Resolução Normativa 882, de 20 de abril de 2020, foram aprovados a versão 2.1 do submódulo 12.1 do PRORET, que revisou o valor do CAIM e dos fatores de anualização aplicados ao cálculo da GAG Melhoria. E a versão 2.1 do submódulo 12.3 do PRORET, que revisou o custo médio ponderado de capital aplicado para os geradores em regime de cotas. Na Resolução Homologatória 2689, de 26 de maio de 2020, foram homologados os valores de RAG inicial para as usinas Paranoá e Jaguari, que foram alocadas no regime de cotas na condição de prestação temporária em 30 de abril de 2020 e 21 de maio de 2020, nessa ordem. A Procuradoria Federal, junto à ANEEL, manifestou entendimento no parecer 189 de junho de 2020 sobre a inclusão de cobertura para o encargo setorial P&D no cálculo da RAG das usinas designadas para prestação temporária dos serviços de geração de energia elétrica. Em 2 de julho de 2020, por meio das notas técnicas 72 e 73, a SRG apresentou as informações sobre os índices de desempenho para a aferição do padrão de qualidade das usinas cotistas. Por meio das resoluções homologatórias 2726 e 2725, de 14 de julho de 2020, foram definidos os valores das tarifas de uso do sistema de transmissão e as receitas anuais permitidas pela disponibilização das instalações sob responsabilidade das concessionárias de serviço público de transmissão de energia elétrica. A Procuradoria Federal, junto à ANEEL, manifestou ainda entendimento no parecer 226, de 24 de julho de 2020, sobre a aplicação da revisão da Resolução 541 de 2003, mencionada agora pelo diretor Sandoval, tratada no âmbito da Consulta Pública 43 para o ciclo da RAG de 2020-2021. Por meio da nota técnica 129, de 27 de julho de 2020, a SGT apresentou o cálculo dos valores da RAG aplicáveis ao período de 1º de julho de 2020 a 30 de junho de 2021. É o relatório. Ação oral da CHESF, pelo seu representante, Felipe Dias de Oliveira. Por favor, coloque no ar o vídeo. Bom dia a todos. Inicialmente, gostaria de cumprimentar o senhor secretário-geral, cumprimentar o senhor procurador e cumprimentar todos os diretores da ANEEL, em especial a doutora Elisa, relatora do processo em tela. Nossa manifestação ela é referente ao item 3 da pauta, que trata do reajuste da RAG do ciclo 2021. Basicamente, o processo em discussão ele trata do estabelecimento da receita anual de geração RAG das usinas hidrelétricas em regime de cotas, nos termos da Lei 12783 de 2013, para o ciclo 2021. Senhores diretores, apresentamos em tela as usinas da CHESF alcançadas pela Lei 12783 de 2013. Destaca-se que o processo de reajuste da RAG ele abrange cerca de 90% de todo o parque de geração da empresa. Temos duas motivações para estarmos aqui
realizando essa sustentação oral. A primeira delas se refere à taxa de remuneração regulatória deliberada recentemente pela agência, que altera as parcelas do GAG Melhoria e CAIME. A segunda motivação é referente à aplicação do ajuste por indisponibilidade nesse processo de reajuste da RAG do ciclo 2021. Sobre a primeira motivação, vale salientar que o custo da gestão dos ativos de geração GAG é composto pela parcela de operação e manutenção, GAG OIM, parcela de investimentos em melhorias, GAG Melhoria, parcela de ampliação, GAG Ampliação, e também pela parcela relacionada ao custo anual das instalações móveis e imóveis, também conhecido como CAIM. No caso concreto, na 21ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL, realizada no dia 19 de junho de 2018, a diretoria colegiada da agência, no âmbito do resultado da audiência pública 016 de 2017, decidiu deliberar os valores provisórios do GAG Melhoria e CAIME em função das discussões em curso naquela ocasião, envolvendo a taxa de remuneração regulatória do segmento de geração. Ocorre, senhores diretores, que no dia 20 de abril de 2020, com o advento da Resolução Normativa 882 de 2020, foram estabelecidos, então, os valores da taxa de remuneração regulatória do segmento de distribuição, transmissão e geração. Diante do exposto, a CHESF solicita que no processo de reajuste da RAG do ciclo 2021, em deliberação nesta data, que sejam estabelecidos os valores definitivos do GAG Melhoria e CAIME, uma vez que as discussões da taxa de remuneração regulatória elas já foram concluídas. A segunda motivação é referente à aplicação do ajuste por indisponibilidade, também conhecido como AJI. No caso concreto, a regulamentação estabelece que no reajuste do ciclo 2021 devem ser aplicados os fatores de ajuste das indisponibilidades verificadas até dezembro de 2019. Entretanto, senhores diretores, consta nos autos do processo a nota técnica 073 de 2020, emitida pela SRG, e basicamente a nota técnica ela propõe duas alternativas para o reajuste da RAG do ciclo 2020. A primeira alternativa ela consiste em aplicar a regra vigente estabelecida na Resolução Normativa 541 de 2013. A segunda alternativa ela consiste em aplicar a regra em discussão no âmbito da Consulta Pública 043 de 2019. Sobre esse aspecto, a posição da Procuradoria, constante no despacho em tela, juntado nos autos de outro processo, dispõe que, abre aspas, não é possível aplicar a nova metodologia para o reajuste do ciclo 2021, porque o seu mecanismo observa fatos pretéritos, os quais devem ser valorados conforme a legislação vigente à época. Diante do exposto, senhores diretores, na nossa visão, não há que se falar em aplicação da regra em discussão no âmbito da Consulta Pública 043 de 2019, no processo de reajuste da RAG do ciclo 2021. Diante de todo o exposto, a CHESF solicita, primeiro, que no processo de reajuste da RAG do ciclo 2021 sejam estabelecidos os valores definitivos do GAG Melhoria e CAIME. E segundo, que no processo de reajuste da RAG do ciclo 2021 não seja aplicada a regra proposta no âmbito da consulta pública número 043 de 2019.
Senhores diretores, era o que tínhamos para apresentar e, na oportunidade, agradecemos pela atenção. Muito obrigado. Agradecemos a sustentação oral realizada pelo representante da CHESF, o doutor Felipe Dias, e passamos a palavra à Procuradoria. Muito obrigado, senhor diretor-geral, senhora diretora-relatora, muito obrigado, Felipe, pela sustentação oral, pela CHESF. A Procuradoria, ela se manifestou por meio de dois pareceres relacionados ao caso presente, muito já bem apontados pela diretora-relatora, e como é levantado na sustentação oral, em outro processo, no processo item 4, que acabou de ser retirado de pauta, a Procuradoria exarou um parecer com a manifestação de que não é possível aplicar a nova metodologia que vier a ser aprovada em substituição a 541/2013 a fatos já ocorridos, e os reajustes eles consideram fatos já ocorridos e sobre os quais não cabe qualquer mudança fática e, portanto, também não cabe qualquer releitura jurídica. E aqui eu faço referência, além dos precedentes do Supremo Tribunal Federal, em especial a ADI 493 de 1992, ao artigo 30 da Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro, que exige segurança jurídica na edição de novas normas pela administração pública. Obrigada, Luiz Eduardo. Eu solicitei uma apresentação técnica para esse tema, que será feita pela SGT. Bom dia, diretora Elisa, relatora do processo de reajuste da RAG. Bom dia, demais diretores e a todos que acompanham essa reunião pública. Meu nome é André Neves, sou especialista em regulação e trabalho na Superintendência de Gestão Tarifária. E hoje eu farei uma apresentação sobre o processo de reajuste da Receita Anual de Geração, a RAG, das usinas cotistas para o ciclo 2020-2021, que começa agora em julho e vai até junho do ano que vem. Começo fazendo uma contextualização sobre o regime de cotas, que entrou em vigor em janeiro de 2013, quando 33 usinas tiveram as concessões, tiveram seus contratos prorrogados e passaram então a receber a receita definida pela ANEEL. E em 2017, a usina de Peri também teve o contrato prorrogado. Com isso, temos hoje 34 usinas alocadas no regime de cotas com contratos prorrogados. Temos também 3 usinas na condição de prestação temporária de serviço de geração, que é aquela situação em que os contratos de concessão não foram prorrogados, e nestes casos, o Ministério de Minas e Energia então faz a designação para que, normalmente, o antigo concessionário continue operando a usina até que novos concessionários assumam a concessão. Aqui destaco que as usinas Paranoá e Jaguari entraram no regime de cotas agora em abril e maio deste ano. E temos também 34 usinas alocadas no regime de cotas por meio de processos licitatórios. Então, no leilão 02/2014, foi licitada a concessão da usina Três Irmãos. No leilão 12/2015, foram licitadas concessões de 29 usinas. E no leilão 01/2017, foram licitadas concessões de 4 usinas. Com isso, temos hoje um total de 71 usinas alocadas no regime de cotas. E para fins de processo tarifário, nós podemos separar essas usinas em dois grupos de usinas. O grupo das usinas com concessões prorrogadas na condição de prestação temporária de serviço de geração e a usina Três Irmãos, que foi licitada em 2014. E daqui para frente, por simplificação, quando fizer referência a esse grupo de usinas, eu vou me referir apenas às usinas com concessões prorrogadas. Esse grupo de usinas, além de ter procedimentos semelhantes de cálculo, essas usinas também têm 100% da garantia física alocada no regime de cotas, exceto as usinas da CHESF, em que aproximadamente 2,2% da garantia física são destinados a consumidores finais não cotistas, nos termos da Lei 13.182 de 2015. Já para o grupo das usinas licitadas a partir de 2015, que são usinas listadas nos leilões 12/2015, 01 e 2017, nós temos que apenas 70% da garantia física está alocada no regime de cotas, e com isso a RAG dessas usinas também está limitada
a 70%. Então, para o grupo das usinas prorrogadas, a RAG é composta pela parcela do custo da gestão dos ativos de geração, a GAG, e essa GAG ela é composta por três componentes: a GAG OIM, destinada à cobertura dos custos operacionais; a GAG Melhorias, destinada à remuneração dos investimentos e melhorias que os geradores devem realizar ao longo da concessão; e o custo anual de instalações móveis e imóveis, o CAIM, que é destinado à cobertura dos investimentos em bens não reversíveis, como prédios administrativos e veículos. E essas três parcelas, elas são corrigidas pelo IPCA. Aqui eu faço observação com relação ao CAIM, em que é estabelecido um limite mínimo de R$ 42.000, e no caso da passagem de GAG OIM, temos que considerar que lá no processo de revisão da RAG em 2018, foi estabelecida uma trajetória para essa parcela até a próxima revisão, que vai ser em julho de 2023, e com isso os valores aplicados neste processo já foram estabelecidos na revisão da RAG lá em 2018. Então, neste processo apenas fizemos atualização da GAG OIM para preços de julho de 2020. Já para o grupo das usinas com concessões listadas a partir de 2015, nós temos uma única parcela de GAG que engloba as coberturas com os custos operacionais e com os investimentos em melhorias em bens não reversíveis. E nos processos licitatórios foi incorporada a parcela de RBO, que é o retorno da bonificação pela outorga. Essas duas parcelas também são reajustadas pelo IPCA. Além dessas parcelas de GAG e de RBO, a RAG também contempla a cobertura para os custos com transportes. Então, para as usinas que acessam a rede de distribuição, é calculado o encargo de uso do sistema de distribuição, em que é aplicadas tarifas homologadas pela ANEEL nos processos tarifários das distribuidoras acessadas sobre os montantes contratados. Para o encargo de uso do sistema de transmissão, é aplicada então as tarifas de uso do sistema de transmissão, a TUST, homologada as TUSTs homologadas pela ANEEL sobre os montantes contratados, e considerar também a cobertura dos custos com conexão. Então, no caso dos custos com conexão à rede básica, tem como referência também a RAP homologada pela ANEEL. Na composição da RAG, nós também temos a parcela de ajuste por indisponibilidade apurada ou desempenho apurado, que é a parcela AJI, que é uma medida do padrão de qualidade das usinas, e esse valor por usina pode ser positivo ou negativo. E é um período de carência para aplicação dessa parcela. Por isso, para usinas que tiveram as concessões listadas em 2015, essa parcela está sendo aplicada pela primeira vez neste processo agora para o ciclo 2020-2021. E por fim, a RAG também contempla as coberturas para os encargos setoriais, taxa de fiscalização, e também para o encargo setorial P&D, Pesquisa e Desenvolvimento. Um ponto importante que deve ser observado nesse processo é que agora em abril de 2020 foi aprovada a revisão do OC da geração. Então, lá na revisão da RAG em 2018, o relator destacou no voto que dos parâmetros utilizados no cálculo das parcelas de GAG Melhorias e CAIM, apenas o OC não foi revisado, porque a revisão do OC ocorreria junto com a revisão do OC da distribuição da transmissão. E quando o novo OC tivesse definido, você deveria então apurar os efeitos retroativos e a diferença ser recuperada até a próxima revisão, que vai ser em 2023, em julho de 2023. Com isso, neste processo, então, foi verificado qual teriam sido os valores de GAG Melhorias e CAIM nos processos de 2018 e 2019 com o novo OC, e apurada a diferença em relação aos valores que foram efetivamente homologados, e um terço desse valor considerado no ciclo 2020-2021, já que o restante devem ser recuperados nos ciclos 2021-22, 22-23. Feito essas considerações, passamos agora para a apresentação dos resultados do reajuste da RAG para o ciclo 2020-2021. Para o grupo das usinas com concessões licitadas a partir de 2015, verificamos que a variação da GAG e da RBO é equivalente à inflação acumulada nos últimos 12 meses, de 2,3%,
e com isso a GAG tem uma participação no reajuste de 0,26%. Já a RBO tem uma participação no reajuste de 0,73%. Para o grupo das usinas com concessões prorrogadas, a passagem de GAG ao IM teve uma variação de 1,91%, inferior à inflação acumulada nos últimos 12 meses, porque a GAG ao IM aplicada nesse processo ela foi estabelecida lá em 2018 em função da trajetória que deve ser observada até a próxima revisão em 2023. Com isso, a GAG ao IM tem uma participação no reajuste de 0,23%. Já a GAG Melhorias e o CAIMI tiveram uma variação superior à inflação acumulada nos últimos 12 meses, porque neste processo essas parcelas estão incorporando os efeitos do novo WACC da geração. Com isso, a GAG Melhorias tem uma participação no reajuste de 1,02% e o CAIMI de 0,11%. E observamos que o componente com maior impacto no reajuste é os custos com transporte, com a participação no reajuste de 3,14%, sendo que os custos com transmissão representam 2,89% do reajuste. Isso ocorre porque as TUST e a RAP homologadas agora em julho levaram em consideração os efeitos da revisão das transmissões 2018 que foram concluídas em 2020, bem como a entrada em operação de novos ativos de transmissão. E temos, por fim, a parcela de ajuste por disponibilidade apurada, o AJI, com a participação de 1,03%. Aqui lembrando que pela primeira vez está sendo considerada essas parcelas para as 29 usinas listadas em 2015. E os encargos setoriais de taxa de fiscalização IP&D e o financeiro decorrente do novo WACC da geração apurado em 2018 e 2019, esse grupo de parcelas tem uma participação no reajuste de 0,31%. Com isso, nós temos um reajuste total da RAG de 6,84%, que corresponde a uma receita de 9.064.284.013,99. E dessa receita de 9 bilhões, observamos que 33% corresponde à RBO, 12% corresponde à parcela de GAG das usinas licitadas a partir de 15, 29% corresponde à GAG das usinas prorrogadas, sendo que a participação da GAG OIM é de 11%, da GAG Melhorias de 16% e do CAIM de 2%, e a participação do transporte corresponde a 22%, sendo que o custo com transmissão representa 21% da receita dos geradores. Apresentado então o resultado do reajuste da RAG, da receita dos geradores, é importante destacar também que neste processo é calculada a tarifa associada ao regime de cotas, porque as distribuidoras cotistas que arcam com o custo do regime de cotas lá nas liquidações mensais realizadas pela CCE. Para isso, as distribuidoras então recebem nos seus processos tarifários uma cobertura para fazer jus a essas despesas, e essa cobertura é definida com base na tarifa associada ao regime de cotas. E essa tarifa, além da RAG, ela considera também no seu cálculo a estimativa da CFU e os tributos PIS/COFINS. Com isso, a tarifa em megawatts-hora, que ano passado foi homologada em R$ 107,86, para o ciclo 2020-2021 passa a ser de R$ 114,74 por megawatts-hora. Então, para finalizar minha apresentação, faço aqui um resumo dos resultados obtidos no processo de reajuste da RAG para o ciclo 2020-2021. A nova receita, então, passa a ser de 9.064.284.013,99, o que corresponde a um reajuste de 6,84% da receita, e com isso a tarifa associada ao regime de cotas passa a ser de R$ 114,74 por megawatts-hora, o que corresponde a um impacto médio estimado nos processos tarifários das distribuidoras cotistas de 0,4%. Aqui eu finalizo a minha apresentação e agradeço pela oportunidade. Bom dia.
gostaria de agradecer aqui a apresentação realizada pelo especialista André Neves. Ele realmente passou por todos os aspectos do processo, do voto. Né? A gente aqui está falando de uma receita anual de geração, de um reajuste da receita anual de geração de 6,84%. O André passou por todos os pontos, detalhou muito bem, inclusive os aspectos trazidos na sustentação oral pelo senhor Felipe Dias, da CHESF. Sendo assim, peço licença e vou direto ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta o processo 48.500.0028.99.2020.42, voto por aprovar a resolução homologatória na forma de minuta em anexo, com o objetivo de homologar a receita anual de geração das usinas hidrelétricas em regime de cotas, nos termos da Lei 12.783, de 2013, com vigência de 1º de junho de 2020 a 30 de junho de 2021. É o voto. Em discussão? Bom, senhores diretores, só cumprimentar o André Neves pela didática exploração que fez. Conforme se depreende do voto que acabou de proferir a diretora Elisa, então a receita anual de geração, a RAG, das usinas hidrelétricas em regime de cotas para o ciclo que agora se inicia julho de 2020, junho de 2021, tem um reajuste de receita de 6,84%. E conforme também a gente depreende da apresentação do André Neves, o que mais contribuiu para esse reajuste foi o transporte, especificamente o custo com transmissão, que tem desses 6,84% uma participação de 2,89% no reajuste, a parcela da GAG Melhorias, que tem uma participação de 1,02% no reajuste, e também a parcela de ajuste pela indisponibilidade apurada ou desempenho apurado, que é o AJI, que é uma medida do padrão de qualidade cujo valor para a usina pode ser positivo ou negativo, e essa parcela contribui praticamente no mesmo patamar da parcela da GAG Melhoria. Lá era 1,02, aqui 1,03. E cabe registrar também, conforme disse a diretora Elisa, que passou a integrar ao universo das usinas cotistas a usina do Paranoá e a usina de Jaguari, uma da SEB Geração e outra da, então, CESP. Seriam essas as principais colocações, não havendo mais nada a ser dito, então, em votação. Eu acompanho a proposta de voto da diretora Elisa, também já parabenizando o André Neves pela exposição e a diretora relatora pela proposta ora trazida. Também acompanho o voto da diretora relatora e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu aprovar a resolução homologatória com o objetivo de homologar a receita anual de geração das usinas hidrelétricas em regime de cotas, nos termos da Lei 12.783 de 2013, com vigência de 1º de julho de 2020 a 30 de junho de 2021. Próximo item. Item 5 da pauta. Processo 48.500.0051.08/2018-11. Assunto: recurso administrativo com pedido de efeito suspensivo interposto pela Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, CETEP, em face do despacho número 1446/2019, emitido pela Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão, SRT, que negou provimento ao requerimento administrativo interposto com vistas ao afastamento da aplicação da parcela variável por indisponibilidade, PVI, decorrente de desligamentos ocorridos em 16 de outubro de 2010. Diretora relatora Elisa Bastos Silva, eu informo que há um pedido de sustentação oral para este item. Em 16 de outubro de 2010, um evento climático com fortes chuvas e rajadas de ventos
levou à queda de 12 torres que compõem a linha de transmissão em 440 KV, Ilha Solteira, Araraquara, Ilha Solteira, Água Vermelha e Ilha Solteira, Bauru, todas de responsabilidade da Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, ISA-CETEP. Em 16 de dezembro de 2016, o operador nacional do sistema aplicou a parcela variável por indisponibilidade referente às linhas de transmissão afetadas pelo evento do dia 16 de outubro de 2010, segundo as regras estabelecidas na Resolução Normativa 270, de 26 de junho de 2007, vigente à época. Por meio da Carta 713, de 17 de abril de 2018, a ISA-CETEP solicitou o afastamento da PVI aplicada pelo ONS por entender ter havido a prescrição do prazo de cobrança e por acreditar tratar-se de evento de caso fortuito ou força maior, somado às condições excepcionais de restabelecimento das torres, localizadas dentro do Rio Paraná, a jusante da usina hidrelétrica de Ilha Solteira. Consultada mediante o Memorando 88, de 9 de outubro de 2018, sobre a alegada prescrição, a Procuradoria Federal, junto à ANEEL, emitiu o parecer 480, de 29 de novembro de 2018, concluindo que na aplicação da PVI considera-se como prazo prescricional o período de 10 anos previsto no artigo 205 do Código Civil. Por meio do despacho 1446, de 23 de maio de 2019, embasado na nota técnica 34, de 23 de maio de 2019, a SRT decidiu negar provimento ao pedido da ISA-CETEP. Adicionalmente, por entender ter havido falha na apuração da PVI pelo ONS, a SRT decidiu determinar ao operador a recontabilização da PVI aplicada, considerando os parâmetros referentes a janeiro de 2013 e a atualização dos valores resultantes pelo IPCA. Mediante a Carta 885, de 6 de junho de 2019, a ISA-CETEP interpôs recurso administrativo com pedido de efeito suspensivo em face do despacho 1446 de 2019, solicitando o afastamento completo da PVI aplicada ou, pelo menos, a manutenção do desconto original calculado pelo ONS. Em 14 de junho de 2019, o pedido de efeito suspensivo foi indeferido, conforme decisão exarada no despacho 1715. Por meio da nota técnica 45, de 8 de julho de 2019, a SRT apresentou análise sobre a matéria e recomendou o indeferimento do recurso administrativo. Na sessão de sorteio público ordinário número 27, realizada em 15 de julho de 2019, fui sorteada relatora da matéria. No dia 9 de agosto de 2019, representada por minha assessoria, recebi em reunião representantes da ISA-CETEP para esclarecimentos quanto ao recurso administrativo. Em 28 de janeiro de 2020, por meio do Memorando 18, minha assessoria solicitou análise da Procuradoria Federal quanto às alegações apresentadas pela recorrente, no sentido de esclarecer se há ilegalidade ou prescrição administrativa na aplicação do PVI pelo ONS ou na majoração da PVI determinada pelo despacho 1446 de 2019. Por meio do parecer 115, de 8 de abril de 2020, aprovado pelo despacho 226, de 9 de abril de 2020, a Procuradoria Federal opinou pela sujeição da PVI ao prazo prescricional de 10 anos previstos no artigo 205 do Código Civil e pela impossibilidade da utilização da referência de janeiro de 2013 para a recontabilização da PVI, determinada no despacho 1446 de 2019. No dia 16 de julho de 2020, realizei nova reunião com representantes da ISA-CETEP para esclarecimentos quanto ao recurso administrativo. É o relatório. Ricardo, temos sustentação oral? Sim, senhor. Sim, senhor, senhor Geraldo. Desculpe, foi um engano aqui na hora de apertar os botões. Temos a sustentação oral pelo representante da CETEP, o senhor Rafael Janix. Por favor, o vídeo dele. Boa tarde, senhores diretores. Boa tarde, procurador-geral. Boa tarde, secretário-geral. Boa tarde a todos que acompanham esse julgamento.
Como bem destacado pela diretora relatora, doutora Elisa Bastos, esse processo se trata de um evento climático ocorrido em 16 de outubro de 2010, que deixou as linhas de transmissão da ISA-CETEP indisponíveis por determinado período. E é mesmo que reconhecido o caso fortuito ou força maior por parte do ONS, tá? Ocorreram ultrapassagens de franquias, né, que foram aplicadas ao caso, e essas ultrapassagens resultaram no desconto de quase R$1 milhão na receita da concessionária. Aqui vale destacar que o evento climático de outubro de 2010, que causou a indisponibilidade dessas linhas, foi corretamente enquadrado pela ONS, como bem colocado, como caso fortuito força maior, nos termos do artigo 393 do Código Civil e do contrato de concessão da empresa. Isso porque tal evento extrapola muito a capacidade de resistência mecânica dessas torres de transmissão, conforme previsto em seu projeto estrutural. Isso porque tais estruturas foram implantadas em 1970 e não foram projetadas para suportar ventos torsionais, ciclônicos, com mais de 180 km de velocidade e intensidade, e com rápidas variações de sentido e direção. Tudo isso está muito bem comprovado com os vários documentos colacionados a este processo administrativo. Além disso, ainda absoluta impossibilidade de prever ou evitar esse evento, mesmo diante dos cumprimentos de todas as normas regulatórias na operação de suas instalações, em completa circunstância chamada clara de área extraordinária. Ainda assim, tais eventos ocorreram e demandaram atenção da ISA-CETEP. De toda forma, o ONS aplicou as franquias estabelecidas no parágrafo 2º do artigo 18 da Resolução Normativa Antiga, Resolução Normativa 2760 de 2007, por reconhecer o caso fortuito por força maior. No entanto, como eu mencionei no início, a ultrapassagem das franquias resultou no desconto de PVI nos valores de quase R$1 milhão. Insatisfeita, a ISA-CETEP buscou então guarita nessa agência reguladora para que esses efeitos jurídicos do caso fortuito e força maior alcançassem as ultrapassagens apontadas, ou seja, o adicional, e caso assim não se entenda, na hipótese, aqui é só face por ad argumentanda, o reconhecimento dos expurgos noturnos em razão das peculiaridades daquele caso. No entanto, apesar da eficiência e diligência da ISA-CETEP na retificação das avarias e indisponibilidades causadas por esse intenso evento climático de 2010, dentro do menor tempo humanamente possível, além de todos os argumentos e documentos trazidos nos presentes autos, ainda assim a SRT proferiu o despacho 1446 de 2019, o que ora se discute, negando o provimento ao pedido da ISA-CETEP de enquadramento de caso fortuito ou força maior nessas valores de ultrapassagem de franquia ou ao expurgo noturno, e mais do que isso, determinando que o ONS recontabilizasse as PVIs aplicadas à ISA-CETEP em relação desses desligamentos, para que o desconto aplicado em dezembro de 2016, que resultaram em quase R$1 milhão de ultrapassagem, seja revisto segundo os parâmetros referentes à data de janeiro de 2013. Aqui explica-se melhor. Essa alteração de data resultou de uma equivocada majoração que resultou em R$8 milhões. Ou seja, essa alteração de data de dezembro de 2016 dos descontos de PVI para consideração de janeiro de 2013 tirou os descontos de PVI que estavam em discussão de R$1 milhão para R$8 milhões. É uma majoração absolutamente equivocada, que merece uma revisão, considerando as peculiaridades do caso, considerando a data que foi apontada pela SRT para cálculos do ONS como a data de janeiro de 2013, que é uma data hipotética que não tem parâmetro nem lastro em norma. Bom, pela relevância da matéria, e ainda que a gente ratifique todos os argumentos apresentados neste recurso, vale nos atentarmos aos dois principais pontos deste processo. De novo, é a majoração, sem dúvida alguma, dos valores de desconto de PVI e a possibilidade de reconhecimento dos expurgos noturnos. Para esse primeiro ponto, como se sabe, o artigo 12 do inciso 2º, né, da Resolução 270 de 2007 determina que os descontos sejam calculados utilizando-se a receita dos últimos 12 meses da concessionária anteriores à apuração. Não de outra forma, todos os processos de apuração de PVI do ONS terminam com desconto na receita do agente, utilizando sempre a data de 12 meses anteriores a esse desconto.
Tendo em conta a morosidade da conclusão desse processo pelo ONS, uma questão atípica que aconteceu interna deles, o processo da ISA-CETEP foi finalizado só em dezembro de 2016, com a respectiva aplicação do desconto de PVI. Inclusive, para a ISA-CETEP, esse processo já tinha sido arquivado e tinha sido reconhecido o caso fortuito por todo. De toda forma, na hora do desconto de PVI em dezembro de 2016, há de se convir que, obviamente, cumprindo o artigo 12, inciso 2 da Resolução Normativa 270 de 2007, o INSS utilizou os valores de receita dos 12 meses anteriores a dezembro de 2016. Ao se discutir essa questão dentro da ANEEL, a SRT entendeu, questionou a demora e a morosidade do processo por parte do INSS e questionou qual que seria a data, hipoteticamente falando, que se poderia ter terminado o processo caso não tivesse tido algum tipo de equívoco interno dentro do procedimento do INSS. E a data indicada pelo INSS que seria possível que seja janeiro de 2013. Diante dessa resposta, de novo, com uma data hipotética, a SRT determinou que o processo fosse então calculado segundo a data de janeiro de 2013, para fins de franquia, o que alterou por completo o valor de descontado da receita, né, em razão da PVI, dos descontos de PVI. De todo jeito, como bem apontado neste recurso por vários momentos pela ISA-CETEP, não é possível utilizar a data de janeiro de 2013, que não tem qualquer guarita legal, para fins de desconto de PVI. Uma, porque o artigo 12, inciso 2 da 270 de 2007, das 273 de 2007, é contundente no sentido de que tais valores devem ter como ponto de partida a data de apuração, os 12 meses anteriores à data da apuração. A data de apuração ela só se dá no desconto, de fato, do PVI. Isso por uma questão óbvia. O processo ele tem começo, meio e fim, né? O começo se deu, obviamente, com a indisponibilidade, a notificação da empresa para apresentar a manifestação, né? O meio do processo são as várias reuniões e discussões e materiais e documentos que foram apresentados no decorrer do tempo, as apurações que foram feitas, respostas, laudos, e o processo é concluído e a empresa tem essa notificação dessa conclusão a partir do momento do desconto desse valor. A empresa sabe quanto que foi o valor, qual o valor que não foi aceito, quais os descontos que não foram aceitos e qual é o valor então que está sendo descontado para o mês seguinte. Isso não aconteceu. Não é possível, dentro dessa data hipotética, utilizar uma data que não faz sentido e um processo de apuração genérico, subjetivo. Então, diante desse contexto, a Procuradoria da Federal desta agência foi provocada a se manifestar em relação especificamente a esse ponto da utilização da data de janeiro de 2013 como data para fins de finalização de processo de apuração e opinou pela impossibilidade de utilização dessa data, que de fato era uma data que não tem lastro jurídico na regulamentação da ANEEL e não pode ser utilizada nesse caso. Então tem-se a data de dezembro de 2016, que é a data originalmente de desconto do INSS, ser mantida como em respeito ao princípio da legalidade e do princípio da boa-fé e da confiança. Para além disso, um segundo ponto, ainda que não reconhecidos os argumentos da empresa, e a empresa é contundente nessa questão, como foi bem colocado no histórico pela diretora relatora, as torres de transmissão implantadas pela ISA-CETEP foram dentro do Rio Paraná, e tais torres sofreram as respectivas avarias, deviam ser recompostas por meio de balsa. Ou seja, estamos falando aqui de um trabalho de recomposição excepcional de torres. Ou seja, torres que foram recompostas dentro de um rio, numa época de chuva, com ventos que tinham inclusive entortado, esses ventos não tinham acabado na recomposição por completo. Então você tinha funcionários, vários funcionários, helicópteros içando as torres, funcionários presos em balsas em volta das estruturas da torre para poder pregar as torres. Tal trabalho, ok, foi realizado de maneira muito célere e muito responsável por parte da ISA-CETEP, mas aqui você tem uma questão, um pleito adicional, que é o pleito dos expurgos noturnos. Numa situação normal de aplicação de franquia, no reconhecimento de caso fortuito de força maior pelo ONS, essas franquias são aplicadas de maneira direta, né, corrente. Entretanto,
É impossível, né, uma questão de segurança das pessoas, a CETEP nunca faria isso, colocaria qualquer dos seus funcionários ou terceirizados em perigo para içar a ponte, ficar pendurado dentro de um barco com vento e chuva às 3 horas da madrugada. Então não era possível, pela peculiaridade do caso, pela excepcionalidade da circunstância, não era possível essa situação. Diante desse contexto, os trabalhos tinham que ser paralisados no período noturno e recomeçados no período diurno novamente. Então, para esse pleito específico, caso não seja reconhecido o caso fortuito em toda a questão, que a majoração seja afastada, por óbvio, e um segundo ponto, que seja considerado por essa agência os expurgos pela excepcionalidade do caso. Diante desse contexto, a ISA-CETEP requer o provimento do seu recurso. Obrigado. Bom, agradecemos a sustentação oral promovida pelo representante da CETEP, o senhor Rafael Janix, e passamos a palavra à Procuradoria. Muito obrigado, senhor diretor-geral. Muito obrigado, senhora diretora relatora, e a Rafael Janix também pela sustentação oral. A Procuradoria se manifestou no presente processo por meio de 2 pareceres, um em 2018 e depois, mediante uma nova consulta, por um parecer mais robusto, agora em abril de 2020. E nós afastamos a alegação de prescrição que é trazida pela empresa e também apontamos a uma necessidade de correção de curso pela impossibilidade da utilização da referência de janeiro de 2013 no estabelecimento do limite de que trata o artigo 12, inciso 2, da resolução número 270/2007. Obrigada, Luiz Eduardo. Trata-se de recurso administrativo interposto em face do despacho 1446 de 2019, por meio do qual a SRT negou o provimento ao pedido da ISA-CETEP de afastamento da PVI e determinou à ONS a recontabilização do desconto, considerando os parâmetros referentes a janeiro de 2013. De acordo com a análise que exponho a seguir, encaminho o presente voto no sentido de conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo, mantendo a aplicação da PVI conforme a apuração realizada pelo ONS em dezembro de 2016. No dia 16 de outubro de 2010, um evento climático atípico ocasionou a queda de 12 torres de linhas de transmissão da ISA-CETEP, localizadas dentro do rio Paraná, a jusante da UHE Ilha Solteira. O evento climático foi qualificado pelo ONS como caso fortuito ou de força maior, devido às fortes chuvas e aos ventos ciclônicos. Nos termos do artigo 18 da Resolução Normativa 270 de 2007, vigente à época, quando o desligamento de uma função de transmissão é classificado como decorrente de um caso fortuito ou de força maior e resulta na queda de estruturas, são desconsideradas no cálculo da PVI as primeiras 20 horas para detecção do local da falha, isolamento e mobilização e mais 20 horas para o reparo de cada estrutura afetada. Além disso, no caso de queda de cabo ao solo e reposição de cadeias de isoladores, são desconsideradas as primeiras 8 horas por cabo e por estrutura e o eventual período noturno necessário à localização da falha. Apesar dos períodos de isenção da PVI previstos na norma, no caso em análise, houve um tempo excedente de indisponibilidade, que resultou em cobrança de desconto no valor total de R$ 985.624,26. A ISA-CETEP, em seu requerimento inicial, solicitou o afastamento da aplicação da PVI por entender ter havido prescrição administrativa do direito de cobrança e por considerar que não caberia a aplicação do desconto devido à excepcionalidade do evento e às dificuldades do restabelecimento das torres localizadas dentro do rio Paraná. A SRT negou o pleito da ISA-CETEP e, adicionalmente, determinou ao operador a recontabilização da PVI aplicada
considerando os parâmetros referentes a janeiro de 2013. A justificativa da recontabilização foi a verificação de atraso na cobrança da PVI decorrente de falha em procedimento interno do ONS, que acabou por beneficiar a transmissora. A ISA-CETEP recorreu da decisão, solicitando o afastamento completo da PVI aplicada, ou pelo menos a manutenção do desconto original calculado pelo ONS. A motivação do recurso pode ser resumida nos seguintes pontos: na prescrição administrativa do direito de cobrança, na excepcionalidade do caso concreto, nos princípios da razoabilidade, da proporcionalidade do interesse público e na impossibilidade da recontabilização da PVI na referência de janeiro de 2013. Passo então à análise de cada um desses pontos. Da prescrição administrativa do direito de cobrança. Em seu recurso administrativo, a ISA-CETEP reitera o argumento da petição inicial de que o direito de cobrança da PVI estaria prescrito, uma vez que o desconto foi aplicado após 6 anos do fato originário. No seu entender, teria-se consumado a prescrição de 5 anos, prescrita no artigo 1º da Lei 9.873, de 23 de novembro de 1999, que trata do prazo prescricional da ação punitiva da administração pública federal. Entretanto, a PVI não tem natureza jurídica de ação punitiva. A parcela variável tem previsão nos contratos de concessão e na regulamentação vigente, e não se trata de punição por infração cometida, mas de um desconto proporcional aos períodos de indisponibilidade ou restrição operativa, de equação previamente conhecida e que não depende de prévia avaliação de culpa ou dolo da concessionária. Trata-se, portanto, de mecanismo regulatório de incentivo à plena disponibilidade das instalações de transmissão concedidas. A Procuradoria Federal, nos 2 pareceres juntados aos autos, esclareceu que, para a cobrança da PVI, não se aplica o artigo 1º da Lei 9.873, posto que não se trata de ação punitiva. Como não há prazo legal fixado para a prescrição da aplicação da PVI, prevalece prazo prescricional de 10 anos, estabelecido no artigo 205 do Código Civil. A ISA-CETEP também alega que se aplicaria ao caso em tela o disposto no artigo 54 da Lei 9.784, que estabelece que a administração tem 5 anos para anular atos dos quais decorram efeitos favoráveis para os destinatários. Contudo, neste processo, não há ato administrativo que se pretenda anular do qual tenha decorrido efeito favorável para a ISA-CETEP, não cabendo a aplicação desse dispositivo. Assim, não prospera a alegação de prescrição administrativa, vista que o prazo prescricional de aplicação da PVI é de 10 anos, conforme o artigo 205 do Código Civil. Da excepcionalidade do caso concreto. A ISA-CETEP alega que o evento climático que resultou na queda das torres de transmissão foi caracterizado por rajadas de vento de alta velocidade e intensidade e com rápidas variações de sentido e direção, típicas de vento torcionais ciclônicos de alta intensidade, conforme o parecer técnico juntado aos autos. A transmissora defende que o evento teve característica de caso fortuito ou de força maior, visto que suas instalações foram submetidas a condições imprevisíveis e inevitáveis, de consequências incalculáveis e que, portanto, nos termos do artigo 393 do Código Civil, todo o período de recomposição deveria ter sido isentado da aplicação de PVI. Entretanto, apesar de o evento climático ter sido caracterizado como caso fortuito ou força maior, as ações que se seguem a ele são de inteira gestão da concessionária. Ainda que a transmissora não tivesse como evitar a queda das torres diante das severas condições climáticas, o tempo de restabelecimento do serviço público concedido depende da tempestividade de suas ações. Por esse motivo, a regulamentação estabelece períodos limitados de isenção de PVI para indisponibilidades decorrentes de evento de caso fortuito ou força maior. Se não houvessem essas limitações, teríamos que assumir que após um evento de grandes magnitudes, a transmissora teria salvaguarda para retornar o serviço a qualquer tempo,
ou até nunca o retornar, o que não seria razoável, na medida em que a transmissora continuaria a receber pelo serviço concedido e usuários da rede a pagar pela disponibilidade de instalações indisponíveis. Assim, identificada uma indisponibilidade decorrente de situação extraordinária, a transmissora deve adotar todas as providências para restabelecer o serviço no menor tempo possível. Isentar de aplicação de PVI todo o período de recomposição iria no sentido contrário ao que se deseja incentivar, que é o rápido restabelecimento das instalações de transmissão. A ISA-CETEP pleiteia que haja uma avaliação excepcional para o caso concreto, uma vez que as torres de transmissão afetadas pelo evento climático se encontravam instaladas dentro do Rio Paraná, a jusante da usina Ilha Solteira. Requer ainda o expurgo de todos os períodos noturnos, dada a dificuldade de execução das atividades durante a noite. Quanto às características das torres instaladas no Rio Paraná, destaco que as instalações de transmissão existentes no país apresentam diversas particularidades que agregam dificuldades à prestação do serviço concedido. Há, por exemplo, torres em florestas fechadas, em leitos de rios, nas redondezas de reservas indígenas, no alto de serras e em locais de restrições de acesso por problemas socioeconômicos. Não seria adequado dar tratamento regulatório diferenciado para cada tipo de instalação, uma vez que o que se pretende é que a concessionária seja capaz de prover as condições necessárias para que o serviço contratado seja prestado de maneira adequada, independentemente das características de sua concessão. Sobre o período noturno, a norma prevê a isenção apenas dos períodos noturnos que antecedem a localização das falhas ou das estruturas avariadas. A partir da localização do problema, a técnica de recomposição e a forma de execução do serviço é de livre escolha da transmissora e que deve ponderar os riscos, os custos e as obrigações com a prestação do serviço. A recorrente alega ainda que seu contrato prevê que as indisponibilidades causadas por caso fortuito ou de força maior não caracterizam infração e, portanto, não caberia a aplicação de PVI nesses casos. Todavia, como expliquei anteriormente, a PVI não se trata de penalidade por infração, mas de mecanismo regulatório previamente acordado entre as partes signatárias do contrato de concessão. Ademais, entendo que a aplicação do regulamento refletiu adequadamente a excepcionalidade do evento, como destaco a seguir, dos princípios da razoabilidade, proporcionalidade e interesse público. A ISA-CETEP alega que a aplicação da PVI no evento em questão viola os princípios norteadores do direito administrativo previstos no artigo 2º da Lei 9784, de 99, ferindo os princípios da razoabilidade, da proporcionalidade e do interesse público. Como veremos, essa alegação da ISA-CETEP não tem sustentação. Os descontos de PVI são proporcionais ao tempo de indisponibilidade e ao pagamento base das funções de transmissão. Além disso, a norma define limites para aplicação dos descontos, tanto por função de transmissão quanto por contrato de concessão, e estabelece isenções e franquias relacionadas as particularidades de cada evento. Conforme já explicado anteriormente, a Resolução Normativa 270 de 2007 estabelecia isenções de aplicação de PVI proporcionais ao número de estruturas afetadas em eventos classificados como caso fortuito ou de força maior. Dessa forma, quanto maiores as consequências do evento nas estruturas de transmissão, maiores os períodos de isenção. No caso em tela, 3 das 4 linhas de transmissão afetadas permaneceram indisponíveis por mais de 40 dias, sendo que uma delas chegou a 57 dias de indisponibilidade. A soma dos períodos de indisponibilidade alcançou 212.462 minutos. Contudo, prezando pelos princípios da razoabilidade e da proporcionalidade, a regulamentação prevê isenções e franquias proporcionais ao número de estruturas afetadas. Essas isenções e franquias totalizaram 159.328 minutos,
entre os expurgos de período noturno e outras isenções e franquias previstos na norma. Como se verifica, a própria resolução normativa traz mecanismos para limitar seus efeitos em eventos extraordinários. Apenas 30,5% do período de indisponibilidade foi considerado para o cálculo da PVI. Os outros 69,5% representam isenções e franquias relacionadas justamente à caracterização do evento como caso fortuito ou força maior e as dificuldades de acesso e localização da falta de período da falta em período noturno, como apresentado na tabela 1. Além disso, a regulamentação estabelece limites para aplicação de PVI. Os descontos aplicados em uma determinada função de transmissão no período de 12 meses não podem passar de 25% de sua receita. E o somatório de todos os descontos da parcela variável de uma concessão não pode exceder 12,5% da receita anual permitida dos últimos 12 meses. Assim, no caso em tela, devido aos limites regulatórios estabelecidos, foram cobrados da ISA-CETEP R$ 985.624,26, menos de 5% da PVI, calculada em mais de R$ 21 milhões. Ou seja, não há que se falar em ausência de razoabilidade ou proporcionalidade. Os descontos aplicados consideraram as particularidades do evento como a redução do período de indisponibilidade utilizado no cálculo da PVI para menos de um terço do tempo total. Ademais, foram respeitados os limites estabelecidos na regulamentação e no contrato de concessão. Quanto ao interesse público, a ISA-CETEP reclama de o ONS ter afastado a solução de recomposição proposta pela transmissora. Entende que o operador, ao recusar a alternativa de restabelecimento do serviço, além de impor ônus operacional e financeiro para a ISA-CETEP, impôs um atraso de recomposição para o sistema, indo contra o interesse público. Segundo a ISA-CETEP, a solução de recomposição provisória foi apresentada foi respaldada por um especialista da Universidade de São Paulo, que demonstrou que a alternativa de restabelecimento das linhas de transmissão era tecnicamente viável e não oferecia quaisquer riscos ao sistema. Entretanto, entendo que o ONS atuou conforme sua atribuição de zelar pela segurança operativa do Sistema Interligado Nacional em prol do interesse público. Diante da percepção de risco para a operação sistêmica, o operador agiu dentro de suas competências e responsabilidades quando negou a recomposição provisória apresentada pela ISA-CETEP. Passo agora para a impossibilidade de recontabilização da PVI na referência de janeiro de 2013. O inciso 2º do artigo 12 da Resolução Normativa 270 de 2007 estabelecia limite para aplicação das parcelas variáveis em função do montante de receita recebido pela transmissora no decorrer dos 12 meses anteriores à apuração. No caso em análise, o ONS informou que, devido a uma falha de procedimentos internos, apesar de o evento ter sido fechado no Sistema de Apuração de Transmissão, SATRA, no dia 18 de dezembro de 2012, a contabilização da PVI apenas foi considerada na apuração mensal dos serviços de encargos, a MSE, em dezembro de 2016. Segundo o ONS, a falha de procedimento foi identificada e sanada quando da revisão dos procedimentos para a implantação da Resolução 729, de 28 de junho de 2016, que sucedeu à Resolução Normativa 270, de 2007. O operador assegurou que as apurações em situação similar foram regularizadas e que foram realizadas alterações de procedimentos que impedem a possibilidade de repetição desse tipo de falha. Aqui a gente está falando de um erro de computação que, por mais que tenha sido apurado no sistema de apuração de transmissão, essa contabilização não foi realizada, foi um erro computacional que o Operador Nacional do Sistema ele identificou quando ele foi fazer as alterações previstas na norma 729. E aí, por isso, ele identificou que não foram contabilizadas essas PVIs.
Então, assim, ele conseguiu corrigir o problema apenas em 2016. Contudo, no caso em análise, a data de apuração da parcela variável interferiu no desconto calculado. Isso porque a norma estabelecia que a aplicação do desconto das parcelas variáveis deveria ser limitada a 25% dos somatórios dos pagamentos base do período contínuo de 12 meses anteriores ao mês da apuração. Como a PVI foi aplicada em dezembro de 2016, considerou os montantes de receitas recebidos pela transmissora no ano de 2016, ao invés dos valores do ano de 2012. O equívoco no procedimento do ONS beneficiou a concessionária. Em dezembro de 2016, a margem para o desconto era muito menor do que em janeiro de 2013. Com a apuração apenas em dezembro de 2016, o desconto da PVI foi limitado a R$ 985.624,26, devido ao atingimento do limite de 25% do somatório dos pagamentos base das funções de transmissão nos 12 meses anteriores a dezembro de 2016. Consultado pela SRT, o ONS informou que caso o desconto tivesse sido calculado em janeiro de 2013, mês seguinte ao fechamento da apuração da indisponibilidade, a PVI seria de R$ 6.990.352,96, a preços de janeiro de 2013. Além disso, se a apuração tivesse ocorrido nesta data, não teria sido cobrado da ISACT desconto no valor de R$ 13.218,38 relativo à indisponibilidade do período de janeiro de 2013 a dezembro de 2013. Assim, a SRT entendeu que, uma vez que a falha nos procedimentos internos do ONS acarretou a apuração incorreta da PVI, seria necessário rever a aplicação dos descontos. Para a área técnica, uma vez que o evento foi fechado em dezembro de 2012, os descontos de PVI deveriam ter sido realizados no mês seguinte, ou seja, em janeiro de 2013. Por isso, por meio do despacho 1446 de 2019, a SRT determinou ao ONS que recontabilizasse as PVIs utilizando o cálculo dos limites, os parâmetros referentes a janeiro de 2013. A ISACETEP recorreu da decisão por entender que a SRT não poderia ter determinado a recontabilização do desconto na referência de janeiro de 2013, uma vez que a apuração da PVI ocorreu apenas em dezembro de 2016, com os limites calculados em conformidade com o inciso 2º do artigo 12 da Resolução 270. Em análise específica sobre esse ponto, a Procuradoria Federal opinou no sentido da impossibilidade da recontabilização do desconto com limite pautado em mês de referência diferente daquele em que ocorreu a apuração pelo ONS. Defende a Procuradoria Federal que nem formal, nem materialmente, a apuração se deu em janeiro de 2013, de modo que utilizar essa data hipotética no cálculo dos limites violaria a literalidade do inciso 2º do artigo 12 da Resolução 270, vigente à época dos fatos. Para a Procuradoria Federal, o inciso 2º do artigo 12 da Resolução 270 toma por referência o mês da apuração do desconto, não havendo amparo jurídico para recontabilização em outra data. Por sua vez, a SRT entende que a apuração foi concluída em dezembro de 2012, e apenas por falha do ONS, a PVI não foi cobrada em janeiro de 2013. A divergência de entendimento surge da utilização do termo apuração no artigo 12 da Resolução 270. A interpretação dada pela SRT é de que a apuração de que se trata o artigo 12 é a apuração das indisponibilidades dispostas no submódulo 15.6 dos procedimentos de rede, e por sua vez a ISACETEP e a Procuradoria Federal entendem que o artigo 12 faz referência à apuração mensal das parcelas variáveis dispostas no submódulo 15.12 dos procedimentos de rede. A apuração das indisponibilidades tem por objetivo verificar a duração real
e calcular a duração ajustada das indisponibilidades, com base na caracterização do evento e nas exceções previstas na regulamentação. De outro modo, a apuração mensal das parcelas variáveis tem a finalidade de quantificar os montantes financeiros que serão descontados do pagamento base, calculados a partir das durações ajustadas resultantes da apuração das indisponibilidades. Da análise dos fatos, entendo que a apuração das indisponibilidades ocorreu em dezembro de 2012 e a apuração das parcelas variáveis apenas em dezembro de 2016. Ademais, da leitura do artigo 12, que define os limites da aplicação dos descontos das parcelas variáveis com base nos pagamentos base, concluo que o termo apuração está relacionado à apuração mensal das parcelas variáveis e que, no caso em tela, ocorreu em dezembro de 2016. Logo, meu encaminhamento é no sentido de que seja mantida a aplicação da PVI segundo a apuração realizada pelo ONS em dezembro de 2016, em conformidade com o artigo 12 da Resolução Normativa 270 de 2007, vigente à época. Diante do exposto e o que consta do processo 48.500.0051.08 de 2018, voto por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela ISA-CETEP em face ao despacho 1.446 de 23 de maio de 2019 para indeferir o pedido de afastamento da PVI decorrente dos desligamentos ocorridos em 16 de outubro de 2010, das funções de transmissão relacionadas às linhas de transmissão em 440 kV Ilha Solteira Araraquara, Ilha Solteira Água Vermelha e Ilha Solteira Bauru, e manter o desconto aplicado pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico em dezembro de 2016. No valor de R$ 985.624,26, cancelando a recontabilização determinada no despacho 1.446 de 2019, é o voto. Em discussão a matéria. Parabenizar a diretora Elisa pela análise que foi apresentada. Esse é um processo que ele é antigo, o evento em si, em discussão, é bastante antigo, o que causa bastante dificuldade na análise. Não sei, não tenha dúvida a razão pela qual houve a necessidade aí de uma extensa motivação. E acho que aquela questão da gente remexer o passado, e aí, claro, o ONS aprimorou bastante os seus processos, as suas ferramentas de apuração de eventos e erros. Problemas como esse nós não esperamos mais ter daqui para frente, né? Além do mais, a ANEEL também aprimorou bastante a regulamentação referente à qualidade do serviço de transmissão, especificamente essa transição aí entre a 270 e a 729. O relator, inclusive, da matéria foi o diretor André, então deve lembrar aí que foi realmente um período bastante de muitas idas e vindas, decisões parciais, apurações parciais, acúmulo de contabilizações, e esse caso específico que foi, como foi relatado pela diretora Elisa, um problema aí na apuração pelo ONS, problemas esses que nós esperamos não ter mais. Então, só já antecipando também a minha concordância com a proposta trazida pela diretora Elisa. Então, em votação. Acompanho o voto trazido, a proposta de voto trazido pela diretora relatora. Também acompanho o voto da diretora relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista em face do despacho 1446 de 2019 para indeferir o pedido de afastamento da aplicação da parcela variável por indisponibilidade e decidiu por manter o desconto aplicado pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, em dezembro de 2016,
no valor de R$ 985.624,26, cancelando a recontabilização determinada no despacho 1446 de 2019. Próximo processo. Precisamos fazer uma inversão na pauta por uma questão técnica, então o próximo item será o item 7. Processos 48.500.004948/2017-86. Assunto: requerimento administrativo interposto pelo TGNA 2, geração de energia limitada, com vistas à alteração do ponto de conexão e concatenação da usina termoelétrica TGNA, Porto do Açu 3, localizada no município de São João da Barra, estado do Rio de Janeiro. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informa que há três pedidos de sustentação oral para esse pedido. Obrigado, senhor secretário-geral. Em especial aí pela inversão da pauta, processo anterior, precisou fazer um último ajuste. A usina termoelétrica UTE-GNA Porto do Açu 3, só um momentinho, arrumar aqui o painel. A usina termoelétrica GNA Porto do Açu 3 foi outorgada por meio da portaria 312 de julho de 18 à UTE GNA 2, geração de energia elétrica, cadastrada sob o Código de Empreendimento de Geração, aqui descrito, sob o regime de produção independente, localizada no município de São João da Barra, no estado do Rio de Janeiro. A UTE GNA Porto do Açu 2 comercializou energia proveniente desse empreendimento no leilão 5 de 2017, tipo A-6, que fora realizado em 20 de dezembro daquele ano, com início de suprimento previsto para 1º de janeiro de 23. Em 18 de fevereiro de 19, a requerente encaminhou à SCG solicitação de alteração do ponto de conexão da subestação da subestação Rio Novo do Sul 500 KV para a subestação Campos 2, desde que concatenados os contratos de comercialização de energia no ambiente regulado para a data de operação comercial da subestação Campos, de forma que a data de início de suprimento dos contratos fosse deslocada para 1º de janeiro de 24 ou 9 meses após a entrada em operação comercial da subestação Campos 2, o que ocorresse primeiro. Em 11 de março de 19, a requerente complementou a solicitação, reformulando o pedido para alteração do ponto de conexão da subestação Rio Novo do Sul para Campos, desde que concatenados os CCARs para 9 meses após a data de entrada em operação comercial, a qual deveria ser após 1º de janeiro de 23. Em 26 de março de 19, a SCG procedeu diversas consultas às áreas associadas, citando aqui a SCT, SFG, SRM, SRT, acerca da alteração do ponto de conexão da UTE GNA Porto do Açu 3. As Porto do Açu que se manifestaram aos objetos questionados e encontram-se juntados ao processo. Em 13 de maio de 19, a requerente protocolou carta sem número encaminhando correspondência emitida pela Neoenergia, controladora da concessionária responsável pela subestação de Campos 2, na qual apresenta informações acerca da factibilidade da antecipação da operação comercial das instalações de transmissão necessárias ao escoamento da energia elétrica da UTE GNA Porto do Açu 3. Em 23 de julho de 19, a requerente protocolou correspondência, encaminhando carta do ONS, descrevendo impossibilidade de realizar comissionamento e testes da usina na conexão provisória na subestação Campos 345 KV. Em 29 de julho de 19, o processo foi a mim sorteado antecipadamente. Em 9 de dezembro de 19, a SCG, por intermédio dos memorandos 306
e 307, solicitou complementações de informações à SCT e à SRM, respectivamente. Em 16 de dezembro de 2019, a SCT manifestou-se, complementando as informações a respeito da factibilidade da antecipação da subestação Campos 2. Em 17 de dezembro de 2019, a SRM também se manifestou, em especial, sobre o nível de contratação das distribuidoras, mecanismos para mitigação de riscos de exposição. Em 26 de dezembro de 2019, a SCG concluiu a instrução processual emitindo a nota técnica 976, recomendando o deferimento do pleito da GNA. O processo em epígrafe foi inscrito na terceira reunião pública da diretoria, na data de 4 de fevereiro, contudo, não foi deliberado em decorrência de pedido de retirada de pauta feito pelo relator. Em 13 de fevereiro de 20, formalizei consulta à Procuradoria Federal, por meio do Memorando 3 de 2020, solicitando manifestação jurídica acerca do referido processo e demais esclarecimentos que a Procuradoria Federal entendesse necessário. Destaco agora os questionamentos feitos à Procuradoria. Primeiro, considerando a impossibilidade de conexão na subestação Rio Novo do Sul por limitações técnicas apresentadas pela EPE, pelo ONS e que foram ratificadas pelas áreas técnicas da ANEEL. Existe possibilidade de autorizar a concatenação dos cronogramas entre a UTE-GNA Porto do Açu 3 e a transmissora EKTT 3, serviços de transmissão, nos termos do requerimento apresentado? E a segunda pergunta, caso seja aprovada a concatenação dos cronogramas, e a transmissora encontre-se com o seu cronograma original atrasado, como se dará o atendimento dos CCEARs, ou seja, os riscos seriam suportados pelo gerador ou pelas distribuidoras compradoras de energia. Em 19 de março, a Procuradoria emitiu o parecer 80 e, em complementariedade à instrução processual, foram formalizadas consultas adicionais à SCT e a SRT, respectivamente pelos memorandos 196 e 197. As unidades organizacionais se manifestaram na forma de notas técnicas, no caso a SCT pela nota técnica 450 e a SRT pela nota técnica 67. Em 13 de julho de 2020, a requerente apresentou o memorial às manifestações apresentadas pelas UORGs acima citadas. Considerando os impactos e repercussões da presente decisão nos processos futuros de contratação, de geração e na assunção de riscos, foram encaminhadas manifestações da Associação Brasileira de Produtores Independentes de Energia Elétrica, APINE, da Associação Brasileira de Geradoras Termoelétricas, ABRAGET, da Associação Brasileira das Empresas Geradoras de Energia Elétrica, ABRAGE, da Associação Brasileira de Energia Solar Fotovoltaica, ABSOLAR, e também da Associação Brasileira dos Geradores Eólicos, ABEÓLICA. Todas essas manifestações foram encaminhadas tanto ao relator como também aos diretores da ANEEL. Em 24 de julho de 2020, foi realizada reunião virtual com as associações acima citadas e as áreas técnicas da ANEEL associadas, para melhor compreensão dos aspectos descritos nas manifestações e preocupações trazidas pelas associações representativas do segmento de geração. Por fim, durante a fase de instrução do presente processo pela relatoria, tomei conhecimento de diversos documentos e tratativas havidas entre o MME, a EPE, ONS e ANEEL, que, dada sua relevância para a análise do presente processo, foram citados no presente voto, com destaque para o estudo da EPE 029 de 2018, de 2 de 4 de 18,
dos ofícios da Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Energético, SPE 141, de 2018, e 499, também de 2018. Do ofício 473, de 2 de maio de 2020, da EPE, e a carta do Operador Nacional do Sistema Elétrico 602, de novembro de 2018. Senhores relatores, senhores diretores, é o que temos a relatar. Pela ordem das sustentações orais, primeiro, do representante da GNA, o senhor Guilherme Penteado. Bom dia, senhores diretores, senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, doutor Samuel Feitosa, senhor procurador-geral, senhor secretário-geral. Trata-se de processo da UTE Gera 2 com pedido de concatenação. Por ocasião da habilitação técnica para fins de participação do leilão A-6 de 2017, em 24 de outubro de 2017, a EPE enviou e-mail para a GNA informando Guilherme Penteado. Bom dia, senhores diretores, senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, doutor Sandoval Feitosa, senhor procurador-geral, senhor secretário-geral. Trata-se de processo da UTE Gera 2 com pedido de concatenação. Por ocasião da habilitação técnica para fins de participação do leilão A-6 de 2017, em 24 de outubro de 2017, a EPE enviou e-mail para a GNA informando que, com base em análise de fluxo de potência, havia rejeitado o ponto de conexão cadastrado pelo agente, e solicitando, sob pena de não habilitação técnica, a mudança do ponto de conexão da usina para o barramento de Quenos Caveira da subestação Rio Novo do Sul, indicado por ela como o ponto mais adequado para a conexão da usina. Entende-se, portanto, que a EPE tem realizado os estudos necessários para designar o ponto que chamou como mais adequado para a conexão da usina. A subestação Rio Novo do Sul, Quenos Caveira, estava sendo construída pela Alupar, conforme leilão de transmissão ocorrido em 28 de outubro de 2016. A data de início de operação comercial contratual era 9 de fevereiro de 2022, então antes de 31 de março de 2022, que é a data prevista para o início de comissionamento da usina, conforme o cronograma original. No dia 5 de dezembro de 2017, a EPE emitiu a informação de acesso que atestava a viabilidade de acesso individual da UTE Gera 2 na subestação Rio Novo do Sul, ponto de conexão por ela indicado. Conforme o item 1 da informação de acesso, sob o ponto de vista sistêmico, considerando-se as expansões previstas nos estudos de planejamento, o acesso individual da UTE Gera 2 era viável no ponto de conexão solicitado, no caso da subestação Rio Novo do Sul, a partir da data de início de suprimento de energia estabelecida no certame. Ressalvou ainda que a conexão da UTE Gera 2 na subestação Rio Novo do Sul poderia requerer a implantação factível de ampliações e reforços no sistema de transmissão, o que dependeria da capacidade instalada dos empreendimentos de geração previstos ou já contratados no mesmo ponto para a área elétrica. Ressalvou ainda que o eventual atraso na data de implantação de tais ampliações ou reforços sistêmicos necessários para o escoamento da geração contratada não isentaria a GNA do cumprimento de suas obrigações contratuais. Portanto, eram essas informações disponíveis ao empreendedor no momento do leilão, ficando configurada a seguinte matriz de risco do gerador: risco de implantação da subestação Rio Novo do Sul pela Alupar, viabilidade atestada pela EPE de acesso individual da UTE Gera 2 do ponto de conexão, que no caso é a subestação Rio Novo do Sul, ressalva sobre a possibilidade de ampliações e reforços a depender do resultado do leilão, inexistência de ressalva sobre a possibilidade de mudança do ponto de conexão. Confiando nessas informações, a GNA participou e sagrou-se vencedora do leilão A-6 de 2017. Depois do leilão, a GNA contratou estudos de fluxo de potência e curto-circuito necessários para a solicitação do acesso da UTE Gera 2 na subestação Rio Novo do Sul. Apesar das informações contidas na informação de acesso, esses estudos apontaram restrições elétricas para conexão e escoamento, ainda que de forma individual, da UTE Gera 2 na subestação Rio Novo do Sul, o que foi confirmado posteriormente pelo ONS. Tais resultados foram informados à ESANEL, ao Ministério de Minas e Energia e à EPE, que no dia 26 de março de 2018 comunicou formalmente à GNA, em reunião, a solução estrutural de planejamento adotada, marcada em vermelho no mapa, à direita.
que seria licitada ainda durante o ano de 2018. Em 2 de abril de 2018, a EPE publicou o R1, que confirmou a restrição de despacho da UTE-GNA2 na subestação Rio Novo Sul, que é o Escavir, recomendando ainda ao Ministério e à ANEEL leiloar novas instalações de transmissão e a GNA transferiu seu ponto de conexão para a subestação Campos 2, que é o Escavir. Em 1º de novembro de 2018, uma vez que não seria possível evitar o descasamento entre a transmissão e a geração, o senhor secretário de Planejamento Energético do Ministério de Minas e Energia encaminhou ofício a essa agência reguladora, no qual ressalta a importância da ANEEL avaliar mecanismos que pudessem concatenar a geração contratada, no caso a UTE-GNA2, com as instalações de transmissão a serem contratadas no leilão de transmissão que seria realizado no mês de dezembro. No dia 20 de dezembro de 2018, a ANEEL promoveu o leilão da subestação Campos 2, 500 KV, e no dia 18 de fevereiro de 2019, a GNA apresentou o presente requerimento de concatenação. No dia 26 de dezembro de 2019, a SG emite a nota técnica nº 976, recomendando à diretoria da ANEEL o acolhimento do presente requerimento de concatenação. No dia 19 de março de 2020, a Procuradoria da ANEEL emite o parecer nº 80 de 2020, no qual faz uma análise exaustiva dos fatos e documentos do leilão, classificando a concatenação como um evento de excludente de responsabilidade nos termos do artigo 19 da Lei 13.360. No dia 6 de julho de 2020, a SRT, após mais de um ano de ter se pronunciado sobre o pedido de concatenação da GNA, emite uma nova nota técnica, agora desfavorável à concatenação. Cabe aqui, portanto, rebater os principais argumentos da nota técnica 67 da SRT. No item 47, a SRT alega que as condições de acesso não garantem o acesso a determinado ponto de conexão. No entanto, a GNA em momento algum discute o direito a determinado ponto de conexão, mas sim o direito à concatenação para mitigar os rebatimentos comerciais em face da mudança do ponto de conexão após o leilão pelo poder concedente. No item 52, a SRT diminui o valor da informação de acesso. Diz que ela visa possibilitar que o agente de geração interessada tenha alguma previsão a respeito da existência de pontos de conexão que possa recepcionar seu empreendimento, bem como servir como referência para o cálculo da tarifa do sistema de transmissão à TUSD. No entanto, a informação de acesso foi considerada na matriz de risco da GNA no momento do leilão. Inclusive, a informação de que o acesso individual da UTE-GNA2 era viável na subestação Rio Novo do Sul. Se a informação de acesso só serve como referência para o cálculo da TUSD, por qual motivo a EPE, com base na análise de fluxo de potência, rejeitou a conexão da UTE-GNA2 na subestação Campos 2, 345 e condicionou a habilitação técnica à mudança do ponto de conexão para a subestação Rio Novo do Sul? O risco do gerador, por sua vez, quanto às ampliações e reforços, tem como condição o resultado do leilão. Mas como o acesso individual da UTE-GNA2 não era sequer viável antes do leilão, não faz sentido imputar à GNA o risco de ampliações e reforços, muito menos o de mudança do ponto de conexão. No item 56, a SRT faz referência ao tamanho da usina, não sendo razoável supor que exista tamanha margem de escoamento prevista com 6 anos de antecedência em relação ao prazo de suprimento do gerador. Nesse caso em particular, o empreendedor confiou na informação de acesso da EPE. No item 58, a SRT diz que não há qualquer menção a que o risco do vendedor seja restrito ao ponto de conexão habilitado. No entanto, se não havia ressalva sobre a alteração do ponto de conexão na informação de acesso, ao gerador não pode ser imputado o risco da mudança do ponto de conexão, conforme muito bem avaliado pela Procuradoria da ANEEL nos itens abaixo transcritos. Especial item 46, quando ele diz que o planejamento apenas apontou a possibilidade de que fossem necessários reforços na subestação Rio Novo do Sul, mas nunca deixou evidente que poderia alterar a proposta de acessão para melhor atendimento sistêmico. No item 78, a SRT diz que se a participação do gerador tivesse sido condicionada à plena disponibilidade de escoamento no ponto de conexão cadastrado, a UTE-GNA2 não teria sido sequer cadastrada. Ora, se a inviabilidade de acesso na subestação Rio Novo do Sul tivesse sido ressalvada na informação de acesso, a GNA teria a possibilidade de decidir sobre assumir ou não esse risco quando participou do leilão. Nos itens 45 e 46, a SRT diz que é possível ao proponente especificar um ponto de conexão ainda não previsto por estudos da época, em virtude do artigo 12 da Portaria 293 de 2017. O artigo 12
não impôs o risco integral ao gerador e não afasta a possibilidade de reconhecimento de evento extraordinário e do direito à concatenação. Nesse sentido, cabe trazer o precedente de concatenação decidido pela ANEEL poucos meses antes do leilão. Em agosto de 2017, foi reconhecido o pleito de concatenação das usinas do Complexo Solar Nova Olinda que tinham conexão no setor de 500 kV da subestação São João do Piauí, dependendo de obras de ampliação que haviam sido paralisadas pela Abengoa. Para contornar a situação, a ANEEL autorizou a São João Transmissora de Energia S.A. implantar reforços na subestação São João do Piauí com prazo para início de operação comercial descasado com a necessidade das usinas. A solução no caso também foi a concatenação. Cabe dizer que, apesar de serem usinas vencedoras do leilão de reserva de 2015, os riscos do gerador quanto à transmissão eram absolutamente os mesmos dos geradores que venceram o leilão de energia nova A-6 de 2017, a exemplo da GNA2. Diante de todo exposto, reitera-se o pedido de concatenação da UTE GNA2. Muito obrigado. Próxima sustentação oral, do representante da APINE, o senhor Guilherme Jorge Velho. Bom dia, eu sou o Guilherme Velho, diretor-presidente da APIN. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar a diretoria da ANEEL e agradecer a oportunidade de apresentar essa manifestação. A questão é sobre a compatibilidade entre a data de interligação ao sistema de uma nova usina e a data de disponibilização do ponto de conexão dessa usina. Para o ponto de conexão considerado quando da realização do leilão, em princípio, existe compatibilidade entre a data da usina e do ponto de conexão, cabendo ao gerador avaliar e precificar o risco de possíveis atrasos desse ponto de conexão conhecido e considerado quando do leilão. Todavia, caso após o leilão ocorra uma redefinição do ponto de conexão por necessidades sistêmicas alheias à vontade do gerador, notadamente, se a data de disponibilidade desse novo ponto for posterior à data de necessidade da usina, tem-se uma situação distinta. Isto porque essa situação é muito difícil de ser avaliada e precificada antes do leilão. Mesmo porque, se tal precificação fosse feita, implicaria em um sobrecusto muito elevado para o consumidor, sendo que esse sobrepreço ocorreria, inclusive, nos casos em que o problema não se materializasse. Dessa forma, entendemos que, no caso da situação descrita, a melhor prática regulatória não é formular uma hipótese de uma possível defasagem na disponibilidade de um novo ponto de conexão antes do leilão, mas sim efetuar a concatenação de datas caso o problema ocorra, considerando o início de testes da usina na data de disponibilização do novo ponto de conexão, com o respectivo adiamento do início e término do CCAE. Naturalmente, essa concatenação não pode implicar em ônus para o gerador referente à recomposição de lastro, uma vez que a situação não foi de sua responsabilidade nem por ele precificada. De qualquer forma, mesmo sem recomposição de lastro, o gerador verificará uma redução de sua taxa de retorno em função da postergação do início dos seus recebíveis considerados. Finalmente, eu observo que a APINE enviou uma carta à ANEEL sobre esse assunto e agradeço mais uma vez a oportunidade de apresentar o problema. Obrigado. Próxima e última sustentação oral, o representante da Abraget, o senhor Guilherme Baggio.
Bom dia, senhor diretor-geral. Bom dia, senhor diretor-relator. Bom dia, senhora diretora e senhores diretores. Bom dia, senhoras e senhores. Eu hoje represento aqui a Associação Brasileira de Geradoras Termoelétricas, Abraget. E a Abraget se entendeu como legitimada a participar desse processo em face de uma posição formalmente adotada pela Superintendência de Regulação da Transmissão, SRT, em sua nota técnica número 67 de 2020, em que basicamente a Superintendência afirma que o gerador que participa de leilão para comercialização de energia no ambiente regulado, o gerador assume o risco integral da transmissão. Por risco integral da transmissão, entende-se que o gerador deverá arcar com todas as consequências de qualquer posição e qualquer situação posterior ao certame, por ele ter justamente assumido esse risco. Eu não posso deixar de mencionar da importância dessa deliberação de hoje para os investimentos em geração termoelétrica no país. Temos hoje uma reserva de gás natural extraordinária, de gás nacional, de gás do pré-sal, disponível para geração de energia elétrica. Temos investidores com apetite para investir no país. Mas para isso precisamos de segurança jurídica, segurança regulatória. Precisamos que as posições da agência reguladora sejam razoáveis no sentido de atribuir e alocar o risco do gerador àqueles eventos que o gerador tem condições de precificar, tem condições de gerir, administrar e controlar. É o que tem sido feito desde sempre nesse país, especialmente nessa agência. A Abraget não pode concordar com essa mudança de entendimento depois de tanto tempo de consolidação dos riscos e alocações de riscos ordinários e extraordinários aos compradores e aos vendedores de energia elétrica em leilões regulados. Essa mudança de entendimento traz insegurança, incerteza para todos os investidores que já investiram no país e traz uma situação bastante perversa para novos investimentos. Pois se isso for confirmado, haverá necessariamente por parte dos investidores prudentes e responsáveis a consideração desse risco na expansão da geração e na formação de seus preços e lances nos leilões regulados. Isso acarretará, infelizmente, aumento de preço para o consumidor final, o que não é desejável. A SRT afirma que a cláusula 5.3 do edital prevê que o risco da transmissão é integral para os geradores. E ela faz essa afirmação combinando esse dispositivo com o disposto no artigo 12 da portaria do Ministério, que trata das diretrizes para o leilão de 2017. Essa portaria será analisada logo mais, mas ela disciplina o fim do regime de apto para a operação comercial. Ora, basta nós sabermos, nós observarmos que todos os riscos que os geradores assumem possuem a natureza de riscos ordinários. Isso significa que são os riscos que o gerador tem condições de assumir, precificar, prever, quantificar e assim tomar a sua decisão. O gerador que participa de um processo de licitação de forma cautelosa, de forma responsável, ele analisa tais riscos e os assume na medida da sua possibilidade. Nesse modo, não tem nenhuma surpresa que o risco ambiental é um risco assumido pelo gerador. Mas nós sabemos que determinadas situações envolvendo o risco ambiental são reconhecidas como excludente de responsabilidade. Por exemplo, o risco de
a emissão de uma licença ambiental é do gerador. Porém, se o órgão ambiental atrasar de forma não justificada, o Ministério Público intervir de forma não razoável e comprometer o cronograma dessa obra, já é pacificado nessa agência a possibilidade de não apenas postergação do início de suprimento do CCAR, mas também, dependendo dos casos, a recomposição do prazo da outorga. Mas não é só o risco ambiental. Nós temos vários precedentes envolvendo riscos de outra natureza que também são assumidos pelos geradores. Riscos fundiários, riscos de atraso de órgãos públicos. Não apenas a postura da ANEEL em precedentes administrativos, a lei número 13.360 de 2016, o artigo 19, prevê claramente que, havendo eventos extraordinários que excluem a responsabilidade do gerador, reconhecidos pela ANEEL com o nexo de causalidade entre o evento e o atraso no cronograma, as consequências de tais situações deverão ser postergação do início do CCAR e recomposição da outorga. Em relação ao conceito de apto à operação comercial, é preciso deixar muito claro que esse regime assegurava um direito ao gerador para que esse gerador, com as suas instalações prontas e atestadas pela ANEEL que elas estavam aptas à operação comercial, esse gerador recebia o pagamento pela energia que ele não pôde entregar. Esse regime não existe mais. E o fim desse regime não significa automaticamente a submissão do gerador ao risco integral da transmissão. Exemplo disso é o precedente da diretoria da ANEEL de poucos meses antes do leilão, em que foi reconhecido que o gerador não assume o risco integral. Analisando agora o caso específico do risco da transmissão, nós compreendemos que a ANEEL, em 2017, poucos meses antes desse certame, confirmou o entendimento que situações extraordinárias associadas à conexão de um determinado gerador devem resultar na concatenação das datas da disponibilização da infraestrutura. Estamos falando aqui do conjunto de empreendimentos fotovoltaicos Nova Olinda, em que o empreendedor pediu a conexão num determinado local e a conexão naquele local dependia de determinadas obras de transmissão que tinham sido outorgadas à Abengoa. Como os senhores sabem, a Abengoa quebrou, a Abengoa não pôde concluir tais obras e foi dada concatenação para esses geradores, o que é razoável, é esperado da agência reguladora. Não poderia ser alocada ao gerador a responsabilidade pela quebra da Abengoa, assim como não pode ser alocada ao gerador a responsabilidade pela mudança de planejamento posterior ao leilão. Diante do exposto, a Abraget pede que a ANEEL mantenha com o gerador o risco ordinário de transmissão e, dois, não mude o entendimento a partir de uma nova interpretação do alcance dos riscos ordinários e extraordinários dos geradores. Muito obrigado. Informamos senhores a diretoria diretores, que essa foi a última sustentação oral. Obrigado, secretário Ricardo. A gente agradece imensamente as sustentações orais que foram feitas. Esse é um assunto de grande densidade e a gente agradece muito ao representante da UTE-GNA, o Dr. Guilherme Penteado, ao presidente da APINE, Guilherme Velho, e agora ao representante da Abraget, o Dr. Guilherme Bajo. Todos os três tribunos são costumeiros a apresentar
suas contribuições nas reuniões colegiadas da ANEEL. Portanto, a gente agradece aos três por contribuir com esse debate. Passo a palavra à Procuradoria. Muito obrigado, senhor diretor-geral, senhor diretor-relator. Agradeço a todas as sustentações orais, inclusive parabenizo o Bajo por cada vez estar aperfeiçoando de forma didática os seus vídeos. A Procuradoria se manifestou por meio de parecer, foi um parecer já pré-pandemia, pré-quarentena, eu me lembro claramente que foi o último dia em que estive presente na ANEEL, o parecer da procuradora Bárbara, em que se conclui que é possível a concatenação desde que se reconheça a existência de excludente de responsabilidade nos termos do artigo 19 da lei número 13.360. No parecer se consigna ainda que, para que isso ocorra, é imprescindível que a ANEEL, ao promover o reequilíbrio da relação desestabilizada pelo atraso na transmissão, considere também o valor evitado do investimento a ser realizado na linha de interesse restrito. Para além dessa conclusão, gostaria de apresentar também uma visão de consensualidade, é algo que o direito administrativo tem incorporado com mais força, principalmente a partir da nova lei de introdução às normas do direito brasileiro, com a alteração que foi feita nessa lei, e que traz a consensualidade para dentro da administração pública. Aqui se tem um atraso, mas se tem também, com a pandemia, uma desnecessidade, muito possivelmente, da energia que foi contratada. Então, tanto melhor se a ANEEL conseguir, para esse caso, ou então para outros casos, mas já fica a semente plantada, de estruturar mecanismos de descontratação ou de postergação consensuais. Dessa forma, traz-se segurança jurídica, estabilidade para todas as relações. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Procurador-Geral da ANEEL, doutor Luiz Eduardo Diniz Araújo. Também aproveito e agradeço a exposição dos três Guilhermes, o Guilherme Penteado, o Guilherme Velho e o Guilherme Bajo. Acho que eu nunca vi uma coincidência tão grande em uma deliberação da ANEEL, ainda que não é um nome também tão comum. Então, passamos agora aqui direto a fundamentação do voto. Trata o presente processo acerca de solicitação formulada pela SPE-GNA2, com vistas à concatenação do cronograma da implantação e à alteração do ponto de conexão da UTE-GNA Porto do Açu 3, outorgada com aproximadamente 1,7 gigawatts de potência instalada e 1,5 gigawatts médios de garantia física, cuja energia foi comercializada no leilão 5 de 17, com início de suprimento previsto para a data de 1º de janeiro de 23. Encaminhe o presente voto no sentido de, primeiro, dar provimento aos pleitos formulados pela SPE-GNA2, especificamente para fins de, primeiro, alterar o cronograma de implantação da UTE-GNA Porto do Açu 3, de modo a concatenar com o cronograma de implantação da subestação Campos 2 500 kV, considerando o prazo de 9 meses para o comissionamento da usina. 2. Concatenar os respectivos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, de modo que o início do suprimento seja deslocado em 9 meses após a data de efetiva operação comercial da SE Campos 2, 500 kV, sendo esta data posterior a 1º de janeiro de 23, e assim se postergando as datas de início e fim dos CCEARs, preservando-se o equilíbrio e o prazo de vigência contratuais. 3. Postergar a obrigação de pagamento dos encargos e uso dos sistemas de transmissão associados à usina, para a partir da data de disponibilização das instalações da SE Campos 2, obtido o contrato de concessão 2 de 2019. 4. Determinar que, sob a coordenação da SCG e SCT, sem prejuízo de envolver outras instituições ou áreas técnicas da ANEEL, que seja aprimorada a matriz de risco dos leilões de geração e transmissão,
com vistas ao aperfeiçoamento do processo de planejamento da expansão, objetivando-se a mitigação de riscos e maior segurança jurídica. E, por fim, determinar que a SRM avalie a efetividade dos mecanismos atuais de ajuste dos níveis de contratação e a proposição de eventuais aprimoramentos pelas razões que passarei a apresentar. Fundamentalmente, os pedidos da requerente são assim sintetizados. Primeiro deles, alterar o ponto de conexão da SR Rio Novo 2, Rio Novo do Sul 500 kV para SE Campos, concatenar os respectivos CCEARs com a data da efetiva disponibilização das instalações de transmissão, deslocado em 9 meses após a data de efetiva operação comercial da subestação Campos, desde que posterior a 1º de janeiro de 2023. Esse ponto não é repisado durante o voto, mas esse prazo de 9 meses decorre de necessidade intrínseca para comissionamento das máquinas, haja vistas que essas são as únicas máquinas com essa tecnologia no mundo. Essa necessidade foi atestada pela SFG. 3. Alterar o cronograma do empreendimento, contemplando a data de início da operação comercial, conforme o item 3 acima. E, por fim, assinar o custe de forma concatenada com a nova data de operação em teste da usina. O cronograma vigente para a usina, conforme descrito na portaria MME 312, bem como proposto pela requerente, possui os marcos detalhados na tabela 1 a seguir. Deixo aqui consignado no voto para pronta referência. Passando agora à análise, primeiro, dos argumentos apresentados pela requerente. A SPE GNA 2 argumenta que, ao realizar o cadastramento da UTE GNA Porto do Açu 3 para o leilão A-6, indicou a intenção de se conectar à subestação Campos 345 KV. Ocorre, porém, que a EPE, entidade responsável pela emissão da informação de acesso para projetos com horizonte de entrada em operação comercial superior a 5 anos, solicitou alteração do ponto de conexão para a SE Rio Novo do Sul, tendo em vista o esgotamento da capacidade de escoamento da SE Campos 345, que não comportaria a injeção de potência do empreendimento. Apenas por uma questão temporal, o momento que a EPE indicou esse novo ponto foi na véspera do leilão de geração, leilão A-6 de 17, que ocorreu em dezembro de 2017. Apenas ter em mente essa data. E aqui nessa figura se mostra a subestação, a UTE-GNA 2, no primeiro momento, que se conectaria na subestação Rio Novo do Sul, aqui que fica à direita, em torno de 150 quilômetros. Essa foi o ponto de habilitação do leilão promovido pela EPE, indicado pela EPE, e o novo ponto de conexão indicado um ano depois do leilão de geração foi a subestação Campos 2, 500 kV, que, como pode ser observado aqui também na figura, dista 32 quilômetros da subestação da usina GNA 2. Acatando-se as orientações supramencionadas, o empreendedor realizou as modificações pertinentes no AEG, disponibilizado pela EPE, o que permitiu a emissão da informação de acesso e a correspondente habilitação técnica do empreendimento pela EPE, conforme informação de acesso emitida em 5 de dezembro de 2017 e destacada a seguir. Na presente informação de acesso, destaco alguns pontos aqui que serão explorados ao longo do voto, em especial aqui o item 4 e o item 5. Então, ao avaliar a informação de acesso acima, à luz dos itens 4 e 5, e aí eu farei a leitura do item 4, abre aspas, destaca-se que,
Conforme estabelecido na portaria 293 do MME, o eventual atraso na data de implantação das ampliações e reforços sistêmicos necessários para o escoamento da geração contratada não isentará o empreendedor de geração de suas obrigações contratuais. E o item 5, a viabilidade física de conexão do empreendimento é de inteira responsabilidade do empreendedor, devendo o mesmo também verificar e detalhar com a transmissora proprietária da instalação a ser acessada. O destaque que eu gostaria de fazer é que, neste momento dessa informação de acesso, não havia conhecimento de qual instalação seria conectada, qual transmissor iria interagir com o gerador e o principal, qual obra de transmissão estava atrasado. A informação trazida na informação de acesso se refere claramente ao atraso nas instalações de transmissão. Senhores diretores, não havia naquele momento, como não há até hoje, nenhuma instalação de transmissão atrasada. Todas essas indefinições surgiram após o certame, que, conforme sabemos e será detalhado ao longo do voto, somente foram esclarecidos após o leilão 4 de 18, que fora realizado em dezembro daquele ano, de 2018, um ano após o leilão de geração A-6 de 2017. Inovou-se, portanto, quanto ao local da conexão e quando foi disponibilizada a expectativa de conexão em leilão futuro, sem garantia de solução. E ainda assim, quando foi contratado efetivamente o escoamento, ele veio em data posterior à contratação de energia, um ano e três meses depois. Frise-se, um ano e três meses depois, não se refere a atraso ordinário. Essa foi a data contratada pelo planejamento. Após a UTE-GNA Porto do Açu 3 ter se sagrado vencedora e iniciar os estudos de conexão necessários à obtenção do parecer de acesso, foram identificadas severas restrições para a conexão da referida UTE na subestação Rio Novo do Sul, sendo iniciadas diversas tratativas em busca de solução. A requerente informou que a solução estrutural para as restrições do ponto de conexão na subestação Rio Novo do Sul foi apresentado pela EPE no estudo 29, revisão zero, emitida em 2 de abril de 2018, por meio do qual recomendou expressamente solução estrutural para o escoamento do potencial de geração termoelétrica a gás natural dos estados do Rio Grande, do Rio de Janeiro e Espírito Santo, bem como solicitar os problemas de conexão dos empreendimentos que venderam no citado leilão. Em complementariedade, destaca-se que o MME, logo após a publicação do relatório da EPE acima citado, manifestou-se por meio do ofício 141, a EPE, abre aspas, destacando que a solução desenhada no referido relatório para as usinas termoelétricas Vale Azul 2 e GNA Porto do Açu 3, vencedoras do leilão, não garantem o escoamento de energia desses empreendimentos, quando se considera os prazos necessários para a viabilização da solução de transmissão. E aqui a manifestação do Ministério, alguns pontos que eu gostaria de destacar. O primeiro deles, a estimativa para a operação comercial dessas instalações é o ano de 2024, ou seja, um ano após o início do compromisso contratual das referidas usinas. Mesmo que exista a faculdade de um hipotético vencedor da licitação buscar uma antecipação do prazo mencionado, o compromisso contratual para a entrada em operação das linhas e das subestações repousará no ano de 2024, sem considerar o efeito de não ter havido pretendentes para o lote de transmissão. Teríamos um cenário muito mais grave a discutir e a tratar nesta agência. Vê-se que o MME, instituição responsável pelo planejamento da geração e transmissão, reconheceu claramente que a solução trazida pela EPE não atendeu os objetivos
do planejamento de escoamento da geração termoelétrica das usinas vencedoras no leilão A-6 de 2017 e que, portanto, havia um problema a ser sanado, descasamento do planejamento da geração e transmissão. E que a solução, ora trazida pela EPE, da proposta de um novo ponto de conexão, não atenderia aos prazos associados ao leilão de geração. E que, no limite, a situação poderia ainda ser pior caso, na licitação de transmissão, não existisse vencedor. Estar-se-ia diante de um risco incomensurável ao gerador, completamente incompatível com a matriz de risco dos leilões de geração. Em sua resposta, a EPE, por intermédio do ofício 473, de 2 de maio, aproximadamente um mês após a provocação do Ministério, reconheceu a dificuldade de se atender ao prazo de janeiro de 23 para a implantação da expansão da rede proposta, conforme requerido pelo cronograma dos geradores contratados, e admitiu que, por não ter finalizado a tempo os estudos prospectivos de expansão da transmissão, optou por indicar no processo de cadastramento e habilitação do certame como ponto de conexão para todos os empreendimentos localizados na subestação Rio Novo do Sul. Pela afirmação acima, fica claro que, por conveniência, oportunidade ou, como afirmado pela EPE, não ter finalizado os estudos prospectivos da expansão da transmissão, indicando um ponto de conexão provisório, chegando a EPE a concluir posteriormente ao leilão que o ponto provisório da subestação Rio Novo do Sul não era o melhor ponto sob o ponto de vista global. Nesse sentido, alterou unilateralmente o ponto para a subestação Campos 2. Ressalto que a requerente não se opôs a acatar as diretrizes do planejamento. Entretanto, os riscos e consequências dessa decisão não podem recair integralmente à UTE GNA Porto do Açu 3, simplesmente por não ser razoável. Objetivamente, assim são sintetizadas as análises realizadas pela EPE e aqui está consignado no voto para pronta referência e consulta. Passo direto ao item 37. Depreende-se da troca de correspondências apresentadas acima, especialmente entre o Ministério e a EPE, que a situação discutida nestes autos acerca da alteração do ponto de conexão em questão não é imputada ao empreendedor. Foram decorrentes de ajustes sistêmicos do planejamento elétrico-energético, assim atenderam à conveniência e oportunidade do planejador, sem a participação e ou opção de escolha do gerador, que, por óbvio, não poderia, não conseguiria e não deveria incorporar essas incertezas na matriz de risco da UTE GNA Porto do Açu 3, pois, dito de outra forma, haveria um custo regulatório de difícil e até mesmo impossibilidade de previsão, e que, se assim ocorresse, encareceria desnecessariamente o preço da energia ao consumidor final. Ao longo da instrução do processo, também foi apresentada a manifestação do ONS, que apontara uma série de restrições à conexão da UTE GNA Porto do Açu 3 na subestação Rio Novo do Sul. Faz-se relevante e necessário destacar também, conforme trazido na sustentação oral da requerente, que o MME, ciente do descasamento dos cronogramas da geração e da transmissão, que fora proposta no leilão 4 de 2018, solicitou à ANEEL que fossem avaliados mecanismos para permitir a concatenação do escoamento da geração termoelétrica contratadas no leilão A-6 de 2017, com a expansão da transmissão a ser contratada em 2018, e consta aqui também para pronta referência a manifestação do Ministério de Minas e Energia. Vê-se indiscutivelmente que o comando acima não for executado pela ANEEL, ou seja, a contratação das instalações de transmissão previa prazo de operação comercial depois do prazo de início da entrega de energia dos CCARs, mais precisamente 1 ano e 3 meses.
Em outras palavras, o poder público não trouxe a solução para o escoamento da geração que ele mesmo contratara. Certamente, porque a contratação da transmissão, por possuir limitações físicas e temporais, não conseguiria concluir as obras dentro do prazo do escoamento da geração. E também porque o leilão de transmissão não era e não é um instrumento adequado para discutir a entrega da energia, mas principalmente as suas repercussões comerciais. Oportunidade essa trazida na presente deliberação. A requerente acrescentou ainda que o edital do leilão de transmissão realizado em 20 de dezembro teve como lote, objeto do lote 2, a linha de transmissão 500 kV, Terminal Rio Campos 2 e a subestação Campos. Previu expressamente a possibilidade da conexão da UTE na subestação Campos 2. No entanto, o edital também indicou que o início da operação comercial deste lote deverá ocorrer por data contratual consignada, 1 ano e 3 meses após a obrigação de suprimento do CCAS na UTE Porto do Açu 3. A esse respeito, a requerente sustentou que sua matriz de risco à época da realização do leilão considerou a premissa de que as instalações necessárias ao escoamento da energia na subestação Rio Novo do Sul, pois foram o ponto de conexão indicado pela EPE, estariam em operação comercial até 9 de fevereiro de 2022, antes do início de suprimento do CCAS, conforme disposto no contrato de concessão celebrado entre o poder concedente e a transmissora Caminho do Café S.A., controlada pela Alupar. Entendo que esse deveria ser um ambiente de incertezas e gestão de riscos que o gerador deveria estar submetido aos riscos e consequências do atraso e ou não conclusão do empreendimento na subestação Rio Novo do Sul. Não há uma contingência de risco duplo, R-2, ocasionado por decisão do planejamento, primeiro, em acomodá-lo em uma conexão incerta e futura e, principalmente, em data reconhecidamente incompatível com seu cronograma de operação comercial, ambos causados pelo Estado na figura do poder concedente, responsável pelo planejamento do setor elétrico. Por fim, a SPE-GNA2 argumentou que a simples alteração do ponto de conexão de Rio Novo do Sul para Campos 2, sem quaisquer ajustes nas obrigações comerciais estabelecidas no CCARs, traria risco incalculável e incompatível com a matriz de risco assumida no leilão, podendo inviabilizar o financiamento do projeto e, consequentemente, a sua implantação, pois a SPE-GNA2 teria de recompor lastro, aproximadamente 1,5 gigawatts médio de garantia física no mercado no período compreendido entre 1º de janeiro de 23 até 9 meses após a entrada em operação comercial da subestação Campos, a custo extremamente elevado e principalmente de difícil mensuração. Na manifestação que solicitei da SRM, pedi que fosse feito alguns estudos prospectivos sobre esse custo. Entretanto, a área informou que não seria possível fazer essa análise. Da obrigatoriedade de alteração do ponto de conexão e seus impactos. Aqui eu coloco obrigatoriedade porque, de fato, a empresa não possui a possibilidade de se conectar em outro ponto que não a subestação Campos 2. A portaria 481 de 2018 estabeleceu as diretrizes para análise e aprovação de alteração de características técnicas de empreendimentos de geração outorgados pelo MME em decorrência de terem comercializado energia em leilões, caso no qual se enquadra a alteração pretendida pela UTE-GNA Porto do Açu 3. Em linhas gerais, a solicitação de alteração de características técnicas deve ser realizada pelo empreendedor com encaminhamento de solicitação à ANEEL mediante inserção das informações do projeto na AEG disponibilizado pela EPE. A análise da alteração de características técnicas é realizada conjuntamente pela EPE e pela ANEEL. Entretanto, é competência da ANEEL a edição de atos de aprovação dessas alterações de características técnicas.
A análise técnica acerca da alteração do ponto de conexão da supracitada UTE de Rio Novo do Sul para Campus 2, ela está iniciada no AEG. Entretanto, a requerente afirmou que, abre aspas, tendo em vista a matriz de risco assumida no leilão, a solicitação de alteração do ponto de conexão para a SE Campus 2 e a concatenação do cronograma de implantação da geração com a da transmissão são dependentes. Ou seja, caso um dos pedidos seja indeferido, a SPE GNA 2 já manifesta a desistência em relação aos outros. Fecha aspas. Assim, mesmo que a alteração de características técnicas fosse concluída no AEG, a sua aprovação estaria pendente de deliberação do pedido de concatenação. Diante da plausibilidade técnica motivada pelas análises da SCG, ouvidas as áreas técnicas da ANEEL quanto ao deferimento do pleito concatenação de cronogramas, por considerar que a requerente não deu causa e não possui a opção de escolha quanto à sua conexão, a condição necessária para apreciação e ou continuidade da análise acerca da alteração do ponto de conexão da SE Rio Novo do Sul para Campus 2 está, a meu juízo, preenchida. Quanto à concatenação e suas implicações comerciais, solicitei manifestação no âmbito desta relatoria à Procuradoria Federal, junto à ANEEL, que opinou no sentido de considerar possível a concatenação, nos termos do parecer 80, caso a ANEEL reconheça excludente de responsabilidade da empresa, conforme destaques no parecer a seguir. E aqui também eu faria algumas destaques à manifestação da Procuradoria. Primeiro aqui, quando se fala, abre aspas, é preciso avaliar se a alteração do ponto de conexão se deu por conveniência do empreendedor ou não, quais as repercussões de ordem fática resultaram da necessidade de alteração do ponto de conexão da usina. Se a alteração do ponto de conexão estaria, segundo disposto no edital, na matriz de risco do empreendedor e, em caso afirmativo, se este fato ainda poderia ser hábil para caracterizar uma hipótese de excludente de responsabilidade. No item 56, em outras palavras, ao fundo e ao cabo, a alteração de característica técnica foi provocada por um problema sistêmico, alheio à vontade do empreendedor. Não se vislumbra que se tenha havido pedido para alteração do ponto de conexão por conveniência do próprio agente, embora a alteração também lhe favoreça de alguma maneira. Parece-nos assim que a alteração do ponto se deu em decorrência de fato de terceiro, no caso da própria administração pública. E aí no item 93, a Procuradoria também ressalta que, no entanto, o edital e o contrato referem-se sempre à infraestrutura que foi objeto de habilitação pela EPE. E aqui eu acrescento que essa infraestrutura fora indiscutivelmente a subestação Rio Novo do Sul 500 kV. Então, passando diretamente ao item 51, onde eu também teço alguns comentários a respeito da parecer da Procuradoria. Feitas estas análises, necessário se faz tecer algumas breves considerações sobre o parecer e os questionamentos formulados por essa relatoria. Primeiramente, registro que a opinião carreada no parecer jurídico exarado pela Procuradoria Federal, encontra-se em consonância com o entendimento desta relatoria, especialmente sobre a possibilidade de se autorizar a concatenação dos cronogramas entre a geradora e a transmissora, nos termos do requerimento administrativo ora em análise, e ainda mais, ao se comprovar a impossibilidade de conexão na subestação Rio Novo do Sul por limitações técnicas. Diante da minuciosa análise técnica acerca da necessidade de alteração do ponto de conexão e, por conseguinte, que estes fatos ultrapassam a alea ordinária de conta e risco do empreendedor por aspectos não contemplados na matriz de risco ao momento do leilão, entende-se essencial o reconhecimento de tal questão, isto é, que a alteração do planejamento para a conexão da usina ao CE Campus é circunstância não atribuída à SPE GNA 2.
Importante pontuar, em consonância com as análises acrescidas no presente parecer, que as alterações não foram requeridas pela requerente, elas decorreram por conveniência, oportunidade ou até mesmo, abre aspas, equívoco do planejamento. Que ambiente de negócios ou até mesmo modelo regulatório conseguiria incluir em sua matriz de risco incertezas dessa magnitude? Seria justo e eficiente, à luz do princípio básico da modicidade tarifária, imputar ao consumidor o custo de tamanha incerteza? Ao aceitar essas premissas com a devida vênia, a ANEEL estaria jogando por terra conceitos caros à regulação e responsáveis pela elevada respeitabilidade do setor elétrico, tais como previsibilidade, segurança jurídica e respeito aos contratos, e que viabilizaram, desde a criação da agência, mais de 374 bilhões de reais em investimentos na área de geração, sendo apenas o investimento previsto para a GNA valores da ordem de 4 bilhões de reais. Destaca-se também a afirmativa trazida no item 93 do suposto do supracitado parecer, abre aspas, o edital e o contrato referem-se sempre à infraestrutura que foi objeto de habilitação pela EPE. Não é possível ou minimamente razoável aplicar uma segunda derivada de risco a um ponto de conexão que não existia no mundo real e jurídico quando da participação do leilão de geração, em data legal, jurídica e regulatória e física, eu acrescentaria, incompatível com a entrega dos contratos. Não tenho dúvidas, o risco ordinário é associado ao ponto de habilitação. Com o deferimento da concatenação de cronogramas, restabelecem-se as condições iniciais do certame, propiciando o saneamento de qualquer circunstância que tenha ensejado onerosidade excessiva ao gerador. Desta maneira, firma-se o posicionamento no sentido de que deveria a concatenação dos cronogramas, nos moldes como pleiteados e abordados ao longo deste voto, eventual atraso na LT de responsabilidade da concessionária EKTT3, responsável pela subestação de Campos 2, esta sim estará na área ordinária do gerador, como se seria se inicialmente este ponto de conexão tivesse sido habilitado pela EP, ou ainda se o ponto Rio Novo do Sul fosse o ponto de conexão. É assim que se manifesta a Procuradoria Federal sobre esse item em específico com o qual me alinho. Derradeiramente, a Procuradoria Federal também opina, diante da alteração de planejamento, sobre o ponto de conexão do gerador, que houve custo evitado pela redução do cumprimento da linha de transmissão de interesse restrito, o que, em tese, deveria ser considerado quando do correspondente reequilíbrio do contrato. Assim, a Procuradoria Federal opinou que se deveria realizar uma análise completa acerca de todos os elementos que oneram e ou desoneram o agente, o que neste ponto, com a devida e máxima vênia, apresenta divergência de entendimento com a motivação que trago na sequência. O artigo 11 da Lei 9.074 institui claramente a figura do produtor independente, pessoa jurídica habilitada a produzir com meios próprios energia elétrica destinada ao comércio por sua conta e risco nos seguintes termos. Depreende-se do dispositivo normativo que, ao caso concreto, o produtor independente participou de procedimento licitatório em que se sagrou vencedor para a entrega de determinado serviço, ou seja, a produção de energia elétrica por meio da usina GNA Porto do Açu 3. Nesse sentido, registre-se que o modelo amplamente difundido e adotado pela ANEEL consiste apenas na contratação de um serviço a ser prestado pelo produtor independente, por sua conta e risco ordinário, e não na contratação de determinada obra de engenharia. Acrescento que, diferente do segmento de transmissão ou até mesmo das usinas cotistas, onde se remunera um conjunto de ativos pela sua disponibilidade, o PI recebe sua remuneração pelo cumprimento de suas obrigações
relacionadas à entrega de energia em um determinado momento. Em suma, o modelo regulatório adotado pela ANEEL não é de uma regulação pelo custo, mas sim de uma regulação eficiente pelo preço. Portanto, entendo que esta agência reguladora não deve se debruçar sobre tais questões, buscando-se elementos matemáticos e ou econométricos que possam ter onerado e ou desonerado o empreendedor. No caso em análise, é questão incontroversa, conforme exaustiva argumentação alhures, que a alteração do ponto de conexão implica na redução do comprimento da linha de interesse restrito. Porém, isso não deve ser capturado para alteração dos preços licitados, justamente porque a empresa atua por sua conta e risco ordinário. Assim como por que o modelo regulatório adotado assim não exige, pois de outra sorte não vejo possibilidade na regulamentação ordinária da ANEEL eventual ampliação do valor de venda de energia, caso a gente apresentasse elevação de custos não previstos, exatamente pelo fato da regulação ser pelo preço e não pelo custo. E aqui essa argumentação, ela não resistiria a uma simples comparação. Se fizéssemos uma inversão, ou seja, se o ponto de conexão não fosse mais curto, mas do contrário, fosse mais longo, nós também não acataríamos uma elevação do preço de licitação. A redução do tamanho da linha implicou diminuição sobre o custo de implantação neste ponto específico. Todavia, certamente podem existir vários outros pontos que ficariam mais onerosos, o que inclusive foi pontuado objetivamente pela requerente na forma de memorial apresentado. Fronte de todo o exposto, verifico nestes autos a necessidade de aprimoramento da matriz de risco dos leilões afetos ao setor elétrico, especialmente quanto à necessidade de aperfeiçoamento do processo de planejamento da expansão, objetivando-se a mitigação de riscos e a obtenção de maior segurança jurídica para que tais situações não ocorram novamente. 2.3, da concatenação de cronogramas. Necessário se faz ressaltar anteriormente ao próprio exame do caso concreto quais são os requisitos e a finalidade desse instrumento de concatenação. A concatenação do cronograma de geração com a disponibilidade da transmissão permite que o agente gerador possa entregar sua energia em data compatível com o sistema de transmissão, mas principalmente que o consumidor não pague por energia que não poderá ser injetada, por restrições do ponto de conexão e, consequentemente, consumida, e que os agentes não possam ser, não sejam expostos a comprar uma energia que não será necessária. Desta maneira, tem-se que a concatenação objetiva conciliar os marcos da geração e da transmissão e não exatamente definir uma nova data contratual fixa para o gerador. Assim, uma vez concatenada a geração, esta não poderá entrar em operação pós-disponibilização da infraestrutura de transmissão, mesmo que a transmissão consiga reduzir o seu tempo de implantação previsto no edital de licitação. Reitere-se que a outorga da UTE prevê como ponto de conexão da usina a subestação Rio Novo do Sul. A referida UTE possui obrigação de início de suprimento para 1º de janeiro de 23, enquanto a linha de transmissão está prevista para entrar em operação em 9 de fevereiro de 22. Ou seja, no ponto Rio Novo do Sul, os cronogramas da usina e da transmissão estariam compatíveis. Na figura a seguir, apresento de forma didática todos os marcos do empreendimento em discussão. O estudo da EPE 29 de 18, tanto na sua revisão 0 e revisão 1 de 2/4 e 20/7 de 2018, respectivamente, tem como objetivo, abre aspas, recomendar uma solução estrutural para a expansão do sistema de transmissão que permita, no longo prazo, o escoamento da produção total da energia proveniente desse conjunto de usinas. O estudo é conclusivo quanto ao esgotamento da capacidade de transmissão do sistema
345 Caveiro. Diante das recomendações da EPE, iniciaram-se os procedimentos para o leilão de 2018, que em realidade foi o maior leilão já realizado pela ANEEL e que eu tive o privilégio de ser o relator do presente processo, que teve como objeto do lote 2 a LT 500 KV, Rio, Terminal Rio Campos 2 e a subestação Campos, solução estrutural para a conexão da UTE GNA Porto do Açu do 3 e dos demais empreendimentos localizados nos estados do Rio e Espírito Santo. A carta 602, de 1º de novembro de 18, ao analisar a conexão da UTE na subestação Rio Novo do Sul, fez diversas considerações e que estão aqui previstas, que estão aqui marcadas e consignadas no voto para posterior consulta. Ao se prever a conexão na subestação Rio Novo do Sul, conforme análises do ONS acima apresentados, havia a necessidade de reforços em linhas de distribuição, ampliações na rede básica, além da implantação de um novo alto tráfego na subestação Rio Novo do Sul. O ponto que eu queria destacar é que todas essas adequações seriam pagas, na sua grande maioria, pelos consumidores da distribuidora local, pelos usuários e consumidores da rede básica. E apenas o tráfego adicional na subestação Rio Novo do Sul é que seria pago pela requerente na proporção do seu uso. Portanto, para se evitarem todos esses custos e ou por ser melhor sob o ponto de vista do planejamento e da operação, a EPE mudou o ponto de conexão e, nesse sentido, questiona-se. É justo e razoável atribuírem-se as conveniências e os custos acima evitados às custas e riscos do gerador? Observa-se, por conseguinte, que antes mesmo da emissão da outorga do empreendimento pelo MME, a EPE já havia sinalizado, desde abril de 18, por meio de estudos específicos, restrições à subestação em Rio Novo do Sul, bem como já recomendava a alteração do ponto de conexão para a subestação Campos 2. Entretanto, a mudança do ponto de conexão somente poderia ocorrer após a obtenção da outorga, ou seja, apesar do Ministério e da EPE reconhecer o descasamento do escoamento, a alteração, a correção dessa solução somente ocorreria com ato da agência reguladora. E é exatamente esse sistema que estamos discutindo hoje. Em 20 de dezembro de 18, o leilão foi realizado e que apresentou como solução de escoamento, recomendado pela EPE, a realização foi apresentada como a solução para as restrições na subestação Rio Novo do Sul. Nesse certame, a EKTT3 sagrou-se vencedora do lote 2. Verifica-se assim que a data de necessidade das instalações de transmissão indicada pelo planejamento do setor e considerada de interesse sistêmico pela ANEEL para aceitar a antecipação da entrada em operação comercial, considera que a UTE GNA Porto do Açu 3 poderá acessar a subestação Campos 2 500 KV, uma vez que foi estabelecido nominalmente o usuário no contrato de concessão que poderá celebrar o contrato de concessão de conexão ao sistema de transmissão, com data anterior à obrigação estabelecida no leilão de transmissão. Esse foi um dos únicos contratos que, pelo menos que eu me lembre, onde o usuário do ponto de conexão que foi licitado é indicado nominalmente no contrato de concessão. Considerando que a... Só um momento, por favor. Considerando que a antecipação das obras de transmissão somente poderá ocorrer para atender a GNA 2 e, portanto, a conexão da usina, é incontroverso que esta situação atende ao interesse público. Após minuciosa e diligente análise técnica realizada pela SCG, nos termos da nota técnica 976, englobando a sintetização de diversas interações realizadas com a requerente, ONS, EPE, bem como perante diversas URGs da ANEEL,
alcançou-se a conclusão com a qual concordo de que os requisitos e finalidades para a concatenação em comento fazem-se presentes, considerando todos os argumentos apresentados que afastam de forma incontestável as responsabilidades da UTE-GNA Porto do Açu 3, carreado por farta e robusta instrução conduzida pela SCG. Ouvidas as áreas técnicas de que a requerente não concorreu para o cumprimento, para o não cumprimento da data fixadas em seus CCAEs, para 1º de janeiro de 23, sendo, portanto, regulatória e juridicamente possível, como também recomendável a concatenação de seu cronograma com o cronograma da transmissão associada, por considerar atendidos os critérios previstos no artigo 19 da Lei 12.360 de 2016 e não de 2015. Por favor, considerem essa correção. Reitere-se que o gerador deve estar sempre acompanhando o cronograma, as obras da transmissão, uma vez que o gerador assume o compromisso e riscos integrais de entrar em operação comercial 9 meses após a disponibilização da linha de transmissão prevista para entrar em operação comercial em 31 de janeiro de 23, conforme última informação disponível do CIGET. Dos impactos no ambiente de comercialização. As regras de comercialização prevêem que a SPE-GNA 2 só terá direito ao recebimento dos custos associados a restrições de geração via encargo de serviço de sistema quando a usina estiver em operação comercial e por restrições sistêmicas não puder ser despachada. Desta maneira, não existe previsão de recebimento desse encargo intrassetorial na hipótese da usina não estar em operação comercial. Por outro lado, caso a transferência do ponto de conexão da usina para a subestação Campos 2 com a respectiva concatenação dos contratos, há dois cenários a serem explorados. O primeiro deles prever a conexão do gerador na data de operação comercial do contrato de concessão, 22 de março de 24, ou seja, acrescido dos 9 meses, daria um total de 24 meses para a entrada em operação comercial do gerador. O segundo cenário, com a antecipação da entrada em operação comercial da transmissão sugerida para 1º de janeiro de 23, acrescentado de 9 meses para a operação comercial, o que deslocaria a data para a entrada em operação comercial do gerador para 1º de outubro de 23. Em ambos os casos, o impacto maior ou menor seria de exposição para as distribuidoras, que participaram do respectivo leilão e, portanto, adquiriram energia da requerente. Neste caso, qualquer pedido de postergação do início de suprimento do contrato pode colocar em desequilíbrio a contratação das distribuidoras, que poderiam ficar involuntariamente subcontratadas. Tal custo também seria repassado diretamente para as tarifas das distribuidoras e dependerá do montante de exposição e do valor do preço do valor do preço do PLD. No momento em que a energia será adquirida, valor este conhecido apenas no ano seguinte àquele que a exposição ocorrer. Entretanto, considerando o nível de sobrecontratação das distribuidoras, não se vislumbra este cenário, conforme asseverado na manifestação do douto procurador-geral. Aliás, a presente concatenação também se torna mais benéfica, pois desloca a energia em 9 meses, aliviando a sobrecontratação das distribuidoras que têm contrapartes com a geradora. Ao avaliar os níveis de contratação das contrapartes que adquiriram energia da requerente, percebe-se que a presente proposta de concatenação, se aceita por este colegiado, aliviaria a sobrecontratação em 1,5 gigawatts médios de garantia física para os 9 primeiros meses de 2023, tendo o impacto de reduzir em 5% a contratação média no período,
chegando em alguns casos, dependendo da distribuidora, a alcançar níveis de 24%, como se observa no gráfico a seguir. Essas informações foram, elas estão apresentadas, se omite, obviamente, a identificação de cada uma das distribuidoras. Entretanto, essa informação foi solicitada e encaminhada diretamente para a nossa relatoria pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Percebe-se claramente que a concatenação é benéfica para as distribuidoras, pois reduz o nível de sobrecontratação já previsto para o ano de 2023, havendo possibilidade, dentro dos dispositivos regulatórios vigentes e ou diretamente por incentivo da ANEEL, monitorar o nível de sobrecontratação, incentivar a descontratação e ou equilíbrio da contratação das distribuidoras, de forma a minimizar os impactos para os anos futuros dos níveis de sobrecontratação estrutural do setor. Por outro lado, o cenário de exposição das distribuidoras tem a possibilidade de ser mitigado, tanto negativa, subcontratação, como positiva, sobrecontratação, por intermédio dos seguintes mecanismos regulatórios: MSD, de energia elétrica e de potência, de contrato de comercialização de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração, MSD Energia Nova, e também o MSD de energia existente, como também acordos bilaterais entre as partes signatárias dos CCAEs, como também mecanismo de venda de excedentes. Destaco adicionalmente que, conforme disposto na Resolução Normativa 693, de dezembro de 15, o MCSD de energia nova para o ano de 2023 somente seria realizado em 2020, caso houvesse um leilão A-3 no decorrer do ano. Eu trouxe especificamente esse contrato, esse parágrafo, após discussões com a diretora Elisa, na reunião prévia realizada ontem com os diretores. Considerando que não teremos um leilão com essas características para 2020, o agente somente teria a chance de tentar alguma descontratação no MCSD de energia nova a ser realizado após o leilão A-1 de energia existente em 22 ou nos processamentos que ocorrerão ao longo do próprio ano de 23. Cenários acima, apesar de possíveis sob o ponto de vista da regulação, adicionam riscos e incertezas ao empreendimento, haja vista que significaria concluir que os riscos e consequências associados à mudança do ponto teriam que ser integralmente assumidos pela requerente, que teria, inclusive, de empreender esforços no sentido de reduzir seus contratos. De tal fato, impactaria ainda mais a viabilidade do projeto, com riscos de não conseguir realizar a descontratação integral dos contratos, podendo haver a necessidade de recompor lastro, além de que, com a própria concatenação, já há perda de valor no projeto, posto que há postergação da entrada de recursos. Por fim, em um eventual cenário de sobrecontratação estrutural, ele deve ser avaliado pela ANEEL com o objetivo de equilibrar ofertas e demandas contratadas e, portanto, não deveria tratar apenas deste caso em discussão, mas sim uma avaliação ampla, inclusive da adequação e ou readequação dos mecanismos atualmente vigentes, como também da proposição de novos dispositivos eventualmente necessários. No item 2.5, eu trago as manifestações 2.5 e 2.6, respectivamente, as manifestações posteriores da SCT, que, após provocação feita por nossa relatoria, emitiu a nota técnica 450, que, de forma geral, sintetiza as ações que a ANEEL empreendeu no sentido de tentar atender a solicitação do Ministério quanto à mitigação do descasamento entre a geração e a transmissão quando da realização do leilão de transmissão 4 de 2018. A manifestação da SCT, ela é contundente no sentido de que reforça os argumentos já trazidos de que a alteração do ponto de conexão
Rio Novo do Sul 500 para as Campos 2, 500 kV, decorreu de solução de planejamento estrutural e que escapa para além da área ordinária do empreendedor. No item 2.6, da inexistência de risco integral do gerador, na concreta ocorrência de alteração do ponto de conexão por ato do poder público. Em complementariedade à instrução, a minha assessoria solicitou da SRT manifestação complementar, respondendo aos questionamentos seguintes, não se limitando a eles. O primeiro questionamento foi: o risco assumido pelo gerador está relacionado ao ponto de conexão habilitado pela EPE para sua conexão ou para quaisquer outros decorrentes de alterações sistêmicas de responsabilidade do planejamento setorial, mesmo que realizados após o leilão? 2. É razoável admitir a assunção de risco pelo gerador a um ponto de conexão não habilitado anteriormente pela EPE, alterando as condições dispostas no certame, ou seja, mesmo na hipótese do cronograma de transmissão não estar compatível com o da geração? 3. No caso concreto destes autos, pode-se afirmar que a situação não pode ser considerada excepcional? 5. O gerador, mesmo sabendo do risco de conexão, tinha condições de precificar no momento de participação do certame uma alteração do planejamento desta magnitude, em que não resta opção de escolha sobre o ponto de conexão para o gerador? Em apertada síntese, a SRT examina todos os questionamentos supraindividualizados e conclui de maneira diversa ao encaminhamento deste voto, isto é, pela inexistência de excludente de responsabilidade do agente intrasetorial no caso concreto. Aduz e complementa ainda que existiria uma espécie de risco integral do empreendedor, mesmo na hipótese de alteração do ponto de conexão ter sido implementada em momento posterior ao leilão, realizado e fruto de modificações advindas do planejamento setorial, leia-se aqui poder público, sem qualquer interferência do gerador. Ressalto que endosso integralmente a avaliação da SRT acerca do arcabouço regulatório, entretanto, limitado à definição do ponto de conexão. Entretanto, no caso concreto da SPE GNA2, o que se discute é o risco associado à alteração do ponto de conexão, motivada pelo planejamento setorial. Ou seja, o cerne da questão ocorre em etapa anterior à aplicação das regras de acesso, perfeitamente regulado pela ANEEL, as quais se limitaram à análise da SRT. Uma questão relevante que vem sendo discutida entre a ANEEL e o poder concedente versa exatamente sobre os chamados leilões de margem, aplicados atualmente para o leilão A-4, mas que se discute a expansão do seu conceito para os leilões A-6. Nesse sentido, o ponto-chave a ser esclarecido é: esses leilões garantem aos vencedores o ponto de conexão para os quais eles concorreram? Essa pergunta não possui uma resposta clara por parte do Ministério de Minas e Energia. Pela regulamentação vigente, os pontos de conexão só são garantidos após a celebração dos seus respectivos contratos de uso e de conexão. No entanto, ao se criar um leilão em que se estuda antecipadamente a capacidade remanescente do sistema para aqueles concorrentes e vence os que ofertam menor preço de energia, induz-se no mercado a prerrogativa de garantia do ponto de conexão para este leilão, para esse tipo de leilão. Assevero que outras características próprias deste caso reforçam esse entendimento. Um ponto que merecia melhor e razoável análise da SRT para o caso concreto é que o tema em discussão é inexoravelmente diferente das análises ordinárias de conexão. Não é razoável questionar o ponto de conexão da UTE GNA Porto do Açu 3 na subestação Campos 2, 500 kV, por dois motivos. O primeiro deles é que não cabe opção ao gerador não se conectar àquele ponto.
E o segundo e relevante motivo é que a própria licitação, como já asseverado anteriormente, ela estabeleceu nominalmente a UTE GNA2 no contrato de concessão da transmissora vencedora, com data anterior à obrigação estabelecida no edital de transmissão. Para os leilões A-6, é de responsabilidade da EPE emitir as informações de acesso à rede básica para os empreendimentos habilitados, conforme asseverado na portaria MME 102, consoante também ao item 41 da nota técnica. Do ponto de vista do empreendedor, é inegável que a expectativa de acesso ao sistema, no ponto indicado pelo planejamento, seja factível. Afinal, se supõe que a EPE seria o órgão com maior e melhor conhecimento da rede planejada no horizonte de longo prazo, como é o caso do leilão A-6. Destarte também todas as manifestações do Ministério de Minas e Energia como responsável pelo planejamento, que asseverou, como já dito, o ponto de conexão na subestação Campos 2. Com relação ao item 45 da supracitada nota técnica, em que a SRT destaca o risco da indisponibilidade da transmissão ao gerador, de que trata o artigo 12 da portaria MME 293 de 17, ele se refere especificamente aos casos de geradores declarados como aptos a entrar em operação comercial, que definitivamente não é o caso em questão. Reforça essa tese a própria resolução normativa 666 de 2015, que estabelece aqui conforme consignado no voto. Desta feita, tratadas as exceções, havendo restrição ao boost contratado causado por atraso na entrada em operação comercial de instalações de transmissão, tem-se que os encargos de uso serão pagos de forma proporcional à capacidade disponibilizada. Frise-se ainda que a afirmativa constante da nota técnica, no sentido de que, abre aspas, os riscos associados à conexão e, por consequência, ao escoamento, são exclusivos do vendedor de energia, inclusive quando há atraso na entrada em operação das instalações de transmissão, a meu juízo, não se coaduna com o disposto no ato normativo, que trata das regras de contratação do uso do sistema de transmissão. E não pode ser aplicado ao caso concreto, pelo simples, singelo, porém relevante contexto fático, de que não há atraso do sistema de transmissão, a não ser que passemos a considerar no ambiente jurídico regulatório também as intenções futuras do planejamento. O fato concreto é que não há instalações de transmissão em atraso. Prosseguindo no cotejo analítico da referida nota técnica, faz-se relevante trazer para exame os trechos consignados nos itens 55 e 56. As afirmações acima levam à reflexão de que a integração de um empreendimento deste porte pode ser comparada aos projetos estruturantes, em que a concatenação da expansão de G&T deveriam ser pré-requisito do planejamento. Isso porque, como bem pontuado pela área técnica, não existe capacidade remanescente do sistema de transmissão com capacidade de absorver, sem expansão, a injeção de aproximadamente 1,6 gigawatt de potência no curto prazo, de tal forma que cabe ao poder concedente promover os estudos que possibilitem essa integração. Tendo em vista que o fato gerador do descasamento entre G&T tem origem no planejamento setorial, as ações do ponto de vista regulatório tornam-se pouco eficientes para alcançar um resultado ganha-ganha para as partes envolvidas. Se, por um lado, o empreendedor não tem a possibilidade de escoar a energia gerada, podendo ser, neste diapasão, penalizado, do outro, o consumidor final, que contratou a energia para um período específico, fica prejudicado por não a ter disponível. A SRT também afirma no item 60 daquele documento que a alteração do ponto de conexão decorre de uma solução de planejamento estrutural e que seria, abre aspas, natural, fecha aspas, não se configurando uma mudança de planejamento, mas sim algo decorrente da própria lógica dos leilões.
Esta afirmativa, se confirmada e ou acatada por este colegiado, tornará ainda mais difícil a precificação, previsibilidade dos processos licitatórios de expansão da geração. É certo que o planejamento setorial possui premissas que podem não se confirmar, de tal forma a produzir novas soluções. Contudo, esse não pode ser tão imprevisível ao ponto de não se constituir em balizadores seguros para a tomada de decisão e composição da matriz de riscos. Em apertada síntese, especificamente quanto aos questionamentos feitos por minha assessoria, seguem os seguintes comentários. Primeiro, justamente pelo porte da usina, entendo que a solução de planejamento se torna ainda mais importante, dado que não caberia ao agente gerador buscar outros pontos de conexão, já que não haveria capacidade remanescente deste porte em qualquer outro ponto. Inclusive, destaco aqui uma reunião que tive com a SCT, onde o Dr. Ivo me comentou que esta é a maior capacidade contratada em 500 kV pela ANEEL. Portanto, a definição do ponto de conexão não me parece um risco que deve ser alocado unicamente ao empreendedor, pois faz parte de uma solução de planejamento estrutural. Porém, superada essa etapa, as demais obrigações decorrentes dessa definição devem sim ser assumidas pelos atores envolvidos, considerando o artigo 12 da 666, havendo restrição do MUST contratado, a cobrança dos encargos de uso seria cobrada de forma proporcional à capacidade disponibilizada. Dito de outra forma, o pagamento pela disponibilidade das instalações de transmissão só pode ocorrer por parte do usuário quando, de fato, as instalações estiverem disponíveis. Entendo que houve um equívoco por parte da SRT na interpretação do artigo 12 da portaria MME 293 de 17, tendo disposto no artigo 12 da resolução 666 de 2015. Por considerar que o fato originário da questão analisada ocorre em etapa de planejamento, ou seja, em etapa anterior à aplicação das regras ordinárias de acesso, entendo que a solução institucional pode ser específica quanto ao caso concreto. O custo de transmissão é estimado com base no ponto de conexão definido na habilitação técnica do leilão, por meio do cálculo da TUST, válida durante toda a outorga. De forma que a precificação do custo de transporte é estabelecida naquele momento, independentemente da posterior alteração do ponto de conexão. Essa regra tem por finalidade garantir a previsibilidade dos custos de transporte em momento prévio ao lance do leilão, fazendo parte, portanto, da composição do preço de energia ofertado. Indo para os meus encaminhamentos finais, isto posto, como a alteração do ponto de conexão decorre de fatos que ultrapassam a área ordinária de conta e risco ordinário do empreendedor, por aspectos não contemplados na sua matriz de risco no momento do leilão e, por conseguinte, comprovada excludente de responsabilidade por fato da administração, ou seja, que a alteração do planejamento setorial para a conexão da UTE na subestação Campos 2 é circunstância não atribuível à SPE-GNA2. Faz-se necessário concatenar a data de operação comercial e de início dos CCARs do gerador com a data de disponibilização do novo ponto de conexão, incluindo-se período necessário para testes e comissionamento do empreendimento e, assim, se postergando a datas de início e fim dos CCARs, preservando-se o equilíbrio e o prazo de vigência contratuais. Derradeiramente, reitera-se que a proposta de encaminhamento deste voto, consoante minuciosamente demonstrado na fundamentação, além de todas as criteriosas ponderações de ordem técnica, jurídica e regulatória, encontra-se rigorosamente alinhado ao atual cenário de sobrecontratação das distribuidoras, razão pela qual o deferimento do pedido de concatenação dos cronogramas é medida também mais vantajosa, tanto ao consumidor final quanto ao empreendedor, além de melhor preservar institucionalmente a respeitabilidade do setor elétrico, sob os aspectos de previsibilidade, segurança jurídica e respeito aos contratos. Acrescentaria aqui também atração de investimentos, desenvolvimento do país e crescimento
da matriz do setor elétrico em respeitabilidade e previsibilidade. Passo à leitura final do dispositivo, que diante do exposto e da argumentação da documentação constante no processo 48.500.004948 de 17, voto primeiro por alterar o cronograma de implantação da UTE-GNA Porto do Açu 3, cadastrada sob o Código de Empreendimentos de Geração UTE-GNRJ 038173-0.01, de modo a concatenar o cronograma de implantação da subestação Campos, considerando o prazo de 9 meses para comissionamento da usina. 2. Concatenar os respectivos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, de modo que o início do suprimento seja deslocado em 9 meses após a data de efetiva operação comercial da subestação Campos, sendo esta data posterior a 1º de janeiro de 23, e assim se postergando as datas de início e fim dos CCARs, preservando-se o equilíbrio e o prazo de vigências contratuais. Postergar a obrigação de pagamento dos encargos de uso do sistema de transmissão associados à UTE-GNA Porto do Açu 3 para a partir da disponibilização das instalações da SE Campos, objeto do contrato de concessão 2 de 19. Determinar que, sob a coordenação da Secretaria Executiva de Leilões, em conjunto com a SCG e SCT, sem prejuízo de envolver outras instituições, aprimore a matriz de risco dos leilões de geração e transmissão, com vistas ao aperfeiçoamento do processo de planejamento da expansão, objetivando-se a mitigação de riscos e maior segurança jurídica. E, por fim, determinar que a SRM avalie a efetividade dos mecanismos atuais e ajuste dos níveis de contratação e a proposição de eventuais aprimoramentos. Senhores diretores, senhora diretora, é o que temos a apresentar como voto. Em discussão, senhores diretores. Bom, vocês me ouvem? Sim, doutora Elisa. Bom, primeiro eu gostaria de parabenizar o diretor Sandoval pelo voto robusto que apresentou, né? Esse é um processo muito complexo e que desafia o regulador. Acho que por isso eu reitero os meus cumprimentos ao relator pelo trabalho aqui apresentado. No entanto, eu penso diferente em relação a alguns pontos trazidos. O leilão de energia nova -6 de 2017, ele tinha 8 gigawatts de cadastro de usinas termoelétricas na região tanto do Rio de Janeiro quanto do Espírito Santo. Só no Rio de Janeiro foram habilitados 5 gigawatts em empreendimentos, Quando a gente tem situações como essas em leilões, a EPE ela recomenda o ponto de conexão mais viável, numa primeira análise, para poder habilitar tecnicamente as usinas, mesmo sabendo que pode haver congestionamento naquele ponto, dependendo do resultado do leilão. E isso é praxe, Para que isso fosse diferente, seria necessário que a transmissão ficasse pronta antes do leilão de energia, Ou então que esses leilões, que são os A-5 e A-6, fosse feita uma avaliação prévia da capacidade de escoamento, como é feito no leilão A-3 e A-4. Só que isso não ocorre no leilão A-6. Nos leilões A-6, o risco de conexão é do empreendedor. Isso fica claro nas diretrizes do certame, nos contratos CCARs e, inclusive, na informação de acesso que é emitida pela EPE. Tanto que a informação de acesso dessa usina em questão, que foi feita pela EPE, ela especificava que a avaliação da viabilidade do ponto de conexão considera acesso individual do empreendimento. O que eu quero dizer com isso? Que vários empreendimentos foram habilitados para o mesmo ponto de conexão numa análise individual da viabilidade do acesso, assim como consta lá do documento feito pela própria EPE. Então, isso fica evidente que não havia garantia de que todos os geradores habilitados naquele ponto de conexão teriam acesso garantido no ponto, E também estava explícito na informação de acesso que a conexão do empreendimento ela poderia requerer implantação de ampliações, de reforços no sistema de transmissão, e isso dependeria da capacidade instalada do empreendimento de geração
daquela localidade, né? Então, para mim, acho que não resta dúvida que o documento ele reforçava que eventuais atrasos na implantação dessas ampliações e desses reforços necessários para o escoamento não isentaria o gerador no cumprimento de suas obrigações contratuais, né? E que a viabilidade física de conexão do empreendimento ela seria de responsabilidade completa do gerador. Então, acho que, apesar de todas as explicações trazidas no voto do diretor Sandoval, eu tenho um pouco de dificuldade de enxergar algo inédito nesse processo que justifique retirar os riscos do gerador associados ao acesso do sistema de transmissão, né? Eu entendo que a GNA, ela conhecia as condições da informação de acesso, né? Isso foi discutido, isso sempre é discutido com os empreendedores antes do leilão, né? Eu tenho convicção que ela participou das discussões sobre a definição da solução estrutural para o escoamento de geração contratada no leilão e que ainda foi consultada sobre a melhor data de contratação da obra de transmissão do ponto de conexão campus em 500 kV. E, inclusive, pelos fatos trazidos aqui pelo diretor Sandoval, a GNA já conhecia a solução estrutural, que apontava como solução de mínimo custo global a subestação de campos 500 kV. Isso desde muito antes da emissão da sua outorga. Acho que aqui também, para não adentrar muito nesses aspectos que já foram amplamente debatidos no voto do diretor Sandoval, eu acho que é importante ressaltar e reforçar que a agência ela possui uma reputação ilibada em relação à manutenção e à gestão dos contratos, em que as partes, claro, por um lado tem as empresas e por outro lado os consumidores. Então, eu acho que cabe à ANEEL aqui alocar esses devidos riscos contratuais de forma adequada, sem que os riscos amplamente desconhecidos sejam transferidos para quem não tem ferramenta para gerir esses riscos. Acho que são esses os meus comentários em relação ao que foi trazido aqui hoje sobre o processo. Bom, também gostaria de fazer alguns comentários. Primeiro, dizer que esse é um caso de grande densidade e que tem provocado grandes discussões, tanto nas equipes internas da agência, como também com o mercado. A gente viu, diante de uma nota técnica que a SRT produziu, tivemos manifestação de diversas associações de geradores, como a Beólica, a Apine, a Abragete, a Abrade. E, assim, acho que a discussão, acho que não deveria ganhar esse rumo. Nós tivemos ontem a oportunidade de fazer uma reunião da GNA, em que convidei as áreas técnicas da ANEEL para participar. E ali tivemos a oportunidade de melhor contextualizar em que contexto, né, essa nota técnica da SRT ela foi exarada. De fato, a nota ela emprega alguns termos que não levou à melhor interpretação dos agentes, ocasionando toda essa celeuma. Eu acho que isso não ajuda ao deslinde da questão. Esse caso da GNA, a gente deve se deter às questões e à especificidade do caso GNA. A matriz de risco do processo, ela está estabelecida de longa data, com diversas interpretações em decisões da agência. Inclusive, eu gosto, diante das sustentações orais promovidas por três interlocutores, às quais escutei atentamente, eu gostaria de fazer alguns comentários. Primeiro, dizer que a agência reguladora, a ANEEL, a gente atua para implementar a política pública estabelecida. E nós temos uma clareza na implementação dessa política pública. É o pilar da nossa atuação, que é a transparência, a previsibilidade, a segurança jurídica, a estabilidade regulatória e tudo isso em prol do interesse público. A ANEEL atua para garantir a melhoria da qualidade do serviço, ampliação da oferta e diminuição de preço para os consumidores. Em última instância,
nós perseguimos obstinadamente que os empreendimentos sejam feitos e que os consumidores de energia elétrica sejam atendidos com qualidades e com preço justo. Temos um objetivo, e eu diria mais que isso, temos um compromisso em reduzir, em simplificar e em modernizar na nossa atuação regulatória. Nós estamos, e aqui quando eu falo nós, todo o time da ANEEL, tivemos uma reunião de gestão ontem com todos os superintendentes da casa, onde ficou claro nosso comprometimento com o objetivo de reduzir custos para a realização de investimento em nosso país. Atuamos para permitir a entrada do mercado de empresas capazes de ampliar e melhorar as condições de oferta e de prestação de serviço e garantindo a esses atores concorrência leal no setor de energia, viabilidade econômica e financeira, e tudo isso como condição para assegurar o desenvolvimento sustentável do setor elétrico. Digo a vocês que a qualidade regulatória é um compromisso inestimável da agência. Instruímos os nossos processos decisórios adotando as melhores práticas mundiais. Fazemos a análise de impacto regulatório, avaliação de resultado regulatório, ARR, e digo a vocês que a ANEEL tem adotado continuamente medidas e rotinas para racionalizar e harmonizar essas normas vigentes em prol de aumentar a segurança jurídica, a estabilidade regulatória, tudo isso em benefício do setor e de investimentos do setor. Esse é um cuidado diário que temos e nossa equipe está toda imbuída desse espírito. E sendo assim, nós conseguimos de investimento nos últimos 22 anos algo em torno de 850 bilhões de reais. Senhores, não tem um real do Tesouro Nacional nesse número, só recurso privado. Foram praticamente 370 bilhões em geração, 215 bilhões em transmissão e 263 bilhões no segmento de distribuição. E ainda temos o compromisso do olhar futuro. Ou seja, nós ainda, de acordo com o plano do governo, o PDE, o plano decenal, tem uma perspectiva de investimento de 239 bilhões de geração, 103 bilhões de transmissão e mais 14 bilhões anuais em distribuição. Novamente, recursos privados e que só irão acontecer caso o mercado reconheça um ambiente seguro de investimento no setor elétrico nacional, como reconheceu até agora, como nós, a ANEEL, viabilizou 850 bilhões de reais de investimento nesse país. Então, ressaltar o ambiente de confiança que o regulador construiu, está aqui na gestão desse colegiado, um desafio ainda maior de manter esse trabalho que foi feito, que já foi feito por todos aqueles que nos antecederam. Essa confiança, ela também, a gente já pode observar que ela se traduz no mercado de capitais. Apenas no segmento de energia elétrica representa mais de 27% de todo o mercado de debêntures no Brasil, só o setor elétrico. E segundo estimativas do BNDES, do total de emissões de debêntures incentivadas entre 2012 e 2019, o segmento de energia elétrica representou a participação de 74%. Ou seja, é a relevante participação de 74%. Então, o elevado nível de competição, os deságios verificados nos leilões e a capacidade de financiabilidade do mercado de capital, tudo isso reflete na confiança dos investidores na qualidade e na estabilidade do marco regulatório. E essa confiança no trabalho do regulador, em que zela pela transparência, pela previsibilidade e pela estabilidade regulatória, ela foi reconhecida pelas mais importantes agências de risco mundiais. Reconheceram que o marco regulatório da ANEEL proporciona estabilidade para o setor elétrico brasileiro. Então, está aqui a manifestação da Standard & Poor's, em 26 de agosto de 2019, e também da Moody's, em outubro de 2019. E esses resultados que eu pontuei,
evidenciam a preocupação do regulador em criar ambiente seguro para investir em nosso país. Então, digo a vocês que aqui na agência a gente respeita contratos e a gente estimula a competição saudável e amplia a oportunidade de investimento no nosso país, aumentando a eficiência econômica. E digo a vocês que a qualidade regulatória é um compromisso contínuo da ANEEL e de todo o nosso time e do nosso colegiado. Nós instruímos aos nossos processos decisórios, como disse, com todo zelo, adotando as melhores práticas mundiais. E nós estamos comprometidos sempre em racionalizar e harmonizar essas normas vigentes e reduzir custos. Está aqui o exemplo da conta COVID. A conta COVID, o principal pilar da sua estruturação foi respeito a contratos. E, com foco nesse pilar, a gente avançou. E não será diferente, ainda mais com um caso que está em deliberação agora, onde nós vamos respeitar as regras, vamos respeitar as leis, garantindo total segurança aos investidores. Essa térmica da GNA hoje é a maior térmica a gás da América Latina, participou de uma licitação onde as suas regras, o seu marco legal, e é um dos marcos legais que foram mais testados na nossa regulamentação, que é o marco legal da transmissão. Com a vigência desse marco legal, dessa matriz de risco, como os agentes estão chamando, já se viabilizou 215 bilhões de investimentos em nosso país. Então, só deixar uma mensagem que aqui a agência respeita, sim, contratos. Só fazer um comentário adicional, senhor diretor-geral, acho que foi muito bem pontuado aí todo o histórico de sucesso da agência. Realmente temos bastante orgulho de fazer parte dessa história. Acho que é só dois pontos que trazidos pela diretora Elisa. Eu também concordo, diretora, que o risco da transmissão nos leilões a menos 6, de fato, ele tem que... ele é atribuído ao gerador. Isso está muito claro. O que nós trouxemos no voto é que o planejamento claramente não foi eficiente na definição da sua função de planejamento, ou seja, não conseguiu viabilizar o escoamento da geração que ele mesmo contratara. Esperar nos leilões a menos 6 que a rede não esteja disponível, eu concordo integralmente com a sua manifestação. Agora, o que a gente não pode imaginar, e eu pelo menos penso aceitar, é que a rede de transmissão venha claramente descasada da necessidade real daquele empreendimento. Esse é o ponto que eu continuo defendendo, que deve ser observado, sim. Outro ponto, com relação à afirmativa de que a empresa já conhecia a solução estrutural, respeito a opinião, mas ao avaliar o processo com muitos detalhes, eu não consegui identificar que isso, pelo menos não é possível afirmar isso no momento que a empresa participou do leilão. Uma vez que a empresa participou do leilão em dezembro de 2017 e apenas em abril de 2018 é que a solução estrutural seria apresentada. Lembremos que o leilão de transmissão só foi realizado em dezembro. Então, é possível até que os técnicos do setor conversam bastante entre si, mas formalmente eu não vi um documento que comprove essa afirmativa. É possível, concordo, que considerando um impacto de uma obra dessa envergadura, os técnicos da EPE, eventualmente com os técnicos da empresa, o Ministério, o próprio ANEEL, é possível de ter serem conversado sobre isso. Mas, sob o ponto de vista formal, eu até gostaria de ter acesso a esse documento, porque, de fato, eu não vi esse documento ao longo de todas as manifestações. E um outro ponto é que, quando é informado, afirmado que a análise é feita por empreendimento, isso é verdade também, só que nós temos que admitir
que o planejamento considerar um potencial, esse potencial, como foi falado, de 8 giga em toda a região Rio de Janeiro e Espírito Santo, é no mínimo temerário considerar toda essa capacidade de escoamento em um único ponto. Então, esses pontos são pontos que eu acredito que tornam este caso diferente de outros casos. Ele não é igual a uns casos ordinários. E aí foi falado com relação a, olha, temos diversos casos onde o risco é integral, e eu sinceramente não procurei bastante para poder identificar riscos onde o gerador participa do leilão, o planejamento traz uma proposta nitidamente, comprovadamente descasada daquela necessidade e que a ANEEL, o Ministério, qual seja, tenha considerado que o risco seja ordinário e único do empreendedor. Só esses comentários final, mas eu acho que a ponderação trazida, principalmente com a grande experiência que a diretora Elisa tem no momento que trabalhou no Ministério exatamente na formatação desses leilões, é muito importante nessa discussão. Não, diretora Sandoval, só mais uma dúvida. Como é que, eu não cheguei a checar isso, como é que está o cronograma da usina, de implantação da usina? Está em dia? Sim, está em dia. Eu não tenho aqui a informação, mas aquele quadro que eu apresentei no início do voto, ele traz, salvo melhor juízo, a não ser que tenha alguma alteração bem mais recente, ela traz o cronograma da obra e o cronograma proposto da empresa. E até onde eu sei, não há atrasos, pelo menos não foi relatado durante a discussão com a empresa e com as áreas técnicas. Então, por exemplo, aqui nós temos que a data para conclusão da operação comercial da última máquina, que são um total de 4 máquinas, seria 1º de outubro de 2023. Ok, senhores. Então, acho que o debate já foi feito. Submeter a matéria à votação. Em votação. Eu vou pedir vistas do processo. Então, vista do processo para a diretora Elisa. Bom, como já são 12h55, eu proponho a gente fazer uma pausa e retornamos às 14h ou 14h30. Por mim, pode ser 14h. Vamos fazer 14h30, acho que... Você está na ANEEL, né, Sandoval? Precisa de um tempo para se deslocar, perfeito. Então, vamos retomar às 14h30, então vamos interromper nesse momento a nossa reunião de diretoria e às 14h30 retomamos. Bom almoço a todos. Bom almoço.